galera, estamos começando mais um Engazeiras Podcast. Eu sou o Hugo, estou aqui com meu primo. Boa noite, pessoal. Iniciando mais um Engazeiras Podcast nessa sexta-feira bacana aqui no nosso Cariri. E aí, Hugão? Primo, antes da gente começar, vamos dar aquela palavrinha dos patrocinadores. É isso aí, vamos quem paga nossas contas, né, primo? É. Pra nós estar aqui toda final de semana. Pra gente estar aqui toda live aqui, trazendo aqui entretenimento, né? Isso aí, criando conteúdo. Isso. Vamos falar aí de Quartzolite, minha amiga Kelly Cavalcante, que tá patrocinando a gente hoje, já disse que ia assistir. Agradeço demais. Quartzolite, líder no Nordeste e no Brasil, no termo de argamassa, rejunto, impermeabilizante. Quem manda no Nordeste, no Brasil, em argamassa é Quartzolite. Sem dúvida. É uma marca que dispensa comentários. Falar aí também dos nossos amigos, pessoas da nossa terra, Marcos Fernandes, Farmácia Fernandes, sempre uma pertinho de você. A gente vai deixar nos nossos stories, no Instagram, em todas as nossas plataformas. Quem entra no Instagram vai ver nossas plataformas lá. E tem número de telefone de algumas lojas aqui de Juazeiro. E um abraço para toda a turma da Farmácia Fernandes, sempre atendendo com excelência. Farmácia Fernandes. É, siga a gente no Instagram para acompanhar. Lá vai ter lá o dado de telefone. Vamos falar aí também da Estação do Queijo. O patrão forte de Lardi. Sentar com a gente aí, de Lardi Soraya. Se quiser queijo, manteiga da terra, galinha caipira, ovo capoeira. É com o patrão, viu, primo? Viu? É isso aí. Mandar um abraço aqui para Elvis Brito, Gervan Brito, a galera aí do Aras Casa Velha. Eu acho que amanhã o Garanhão Grego Sus tá correndo nas pistas das Aurora tá lá, que a negada tá descendo pra lá, grande vaquejada lá no parque. João Maceda. Amor Maceda. Amor Maceda. É lá no parque Amor Maceda, é lá em Rodrigo. Que eu saiba, era na Aurora. Mas beleza. Vamos em frente aí. Quem mais, primo? Vamos falar também de Smart Drywall. Meu patrão forte. Meu patrão forte, Renato Brito e Ilane Brito. É isso aí. Nossos patrão. Mandar um abraço aqui para Netão Bets 95, você que quer fazer sua aposta. Acho que o mercado está super aquecido aí para apostas online. Você quer fazer ambos, um gol, menos gol, escanteio. Inclusive, a semana o homem estava com uma propaganda aí, depositava 100 e ganhava 500 para fazer em aposta. Então, vai lá, o Brasileirão está super aquecido aí, Brasileirão, Libertadores. E acho que tá também o Cearense, né, primo? Também tá tocando. Então vamos em frente aí. Um abraço, Netão, crescendo junto aí com a gente. Tem mais alguém, primo? Mandar um alô pra Norma, até não podemos esquecer. E no fechamento, tá vendo, Maria? No fechamento, os cabatão lá. O Julinho mandaram uma foto, estão assistindo a gente. Julinho, o Michael, o Dani Fiscal. Fala em Dani, rapaz, diga, eu esqueci o carregador dele lá no armário. Viu? Nosso gerente forte, Ricardo Almeida. Minha gerentinha é de Vânia, meu amigo. Ali aguenta é rojão, viu? E o Bruno? É isso aí. Manda pra mais, chefe. Vamos dar início aí, hoje recebendo aqui uma lenda, uma pessoa que a gente escuta muito, eu creio. Carlinhos Caissara. Boa noite, Carlinhos. Esse apaixonou boa muita noite, gente, meu viu? Irmão. Boa Tudo noite. Bom? Agradecer aí Engazeiras Podcast pelo esse convite maravilhoso. Sexta-feira, a sexta-feira teria que ter uma música de qualidade, né, pra essa galera, uma música pra galera que tá do outro lado, até mesmo tomando uma. Isso, e pra mim é uma honra estar aqui com vocês, falando um pouco da minha história, falando um pouco da minha carreira. E é isso, vamos embora, vamos continuar. Vamos embora. Carlinhos, a gente tocando aqui em assunto, você que é daqui da nossa região, região do Cariri, Missão Sim. Velha, né? Sim. E pelo que você me disse, você é do sítio, né? Eu vi um cara isso, humilde do sítio, sítio Caissara, né? Isso mesmo. Conta um pouco aí da sua infância, aí, dessa trajetória aí, meu irmão, brilhante sua. Então, minha infância, a gente sempre gosta de contar um pouco da verdade, a verdade mesmo, né? Da infância da gente. E a minha infância foi um pouco difícil, mas a música, eu tive a paixão pela música através do meu pai, que era sanfoneiro. E despertou a paixão, né? Eu entrei na música, acredito que foi 100% influência do meu pai. Ele na sanfona ali, tocando música do Gonzagão. E aí a sanfona comecei semelhante o teclado. Eu disse, pai, compra um teclado pra mim. E a gente fez uma vaquinha em casa e comprou o teclado. E eu fui despertando, né? O interesse, me ensinou algumas coisas. A teoria dele era totalmente diferente da verdadeira teoria musical. E eu fui buscar conhecimento, né, para isso. E daí, através do meu desenvolvimento, fui indo para outras bandas e
entrei na música de cabeça, né? Que naquela época entreguei totalmente a música. Naquela época, Carlinhos, na época do Frank H, o teclado ele estourou muito. Isso você mesmo. Você pegou naquela época ali do Sim, Frank? Sim, tive influência também no forró com o Frank. Foi tudo passo a passo, né? A gente foi ciclo por ciclo para chegar onde é o Carlinhos Caiçara hoje. Teve essa parte musical também. O engraçado ainda bem assim, né? Que às vezes assim, a pessoa tem influência. Tem uma influência musical em casa e deu uma facilitada, né? Tem uma facilidade. Com certeza, com certeza. Ele sem saber ler, analfabeto mesmo, sem saber ler, mas o ouvido muito bom. E me ensinava assim de uma forma que eu disse, pai, eu acho que não, a música também tem leitura, a música tem que ter um estudo, não pode ser só chegar no instrumento, tem que ter uma teoria. Ensinar assim num formato que pra ele era o certo, mas ele tocava muito bem, mas apenas de ouvido, né? Não tinha aquele lance da teoria, a teoria ela ajuda, ela passa aí... De desenvolvimento, 5 anos que você tem estudando por si só, você em um ano você desenvolve esses 5 anos. Então, fui atrás disso. Eu disse, rapaz, eu vou acelerar os passos. Eu quero muito mais do que isso. Aí vem aquela ambição branca, né, rapaz? Eu quero crescer mais. Ambição, eu quero mais do que isso. E aí, isso despertou também outro interesse, que foi o quê? A voz, né? A voz. Sempre vi os cantores, que nem os cantores da Limão com Mel, Calcinha Preta, né? O Edson Batista, Daniel Dial, essa galera, Zezé mesmo, do sertanejo, influência do sertanejo, a galera que cantava alto e que meu timbre, de uma certa forma, combinava. Fui também atrás disso, né? Disse, rapaz, eu quero ir pra isso aí, sabe? Fez aula de canto? Alguma coisa? Não, assim, foi mais assim, pegando trechos da internet, né? Entendi. Algumas dicas da internet e fui unindo, né? Fui formando o quebra-cabeça para chegar no nível. E aí, o teclado, ser músico, ajudou bastante, né? Porque aprimora muito a audição da gente, aprimora o ouvido da gente. Isso é muito importante para você que está começando, você que é cantor, que está começando agora. Tente aprender um instrumento, que isso é fundamental, assim, para você... chegar assim numa afinação boa, que você consiga entender, você consiga cobrar até dos músicos que lhe acompanham, porque é o seguinte, rapaz, tu não entende de nada, tu tá dizendo que tá errado, pois diga aqui, sabe, se você souber, você vai, né, você vai chegar na veia, né, pra galera. Uma coisa que até quando disse, rapaz, o homem, ele é músico, além do cantor, aí ele falou, ele não falou, falou, você é assim, não, então... Vamos ver aqui, o homem toca tudo, esse piano, violão. Ele foi modesto comigo. Ó, Conde, depois eu vou pagar uma cachaça bem boa pra você. Obrigado pelo elogio, viu? Fala nisso, manda um abraço pra ele, acho que deve estar em Fortaleza lá. Um abraço, Conde, meu irmão. Conde Felicidade, Macedo, gente fina. Um cara viu? Também que fez parte também da minha... Fez não, faz parte da minha história. Aprendi muito com ele, com Neto Barros, como compositores. Os caras são demais, são os poetas. Também, né? Sim, aprendi também com eles. Aí eu ficava cutucando, era aquele menino, sabe? Curioso. Tudo que for envolvido de música, vou me meter pra saber, pra ter conhecimento, pra lá na frente ter uma bagagem boa pra saber o que é que tá dizendo. E cara, uma coisa muito engraçada, assim, que eu admiro demais, assim, no seu estilo, é que num mundo que só quer aquela música chique, aquele negócio... A música TikTok, né, primo? A música TikTok. Você vem com um negócio que é sucesso e não sai da cabeça de ninguém. Você cantou uma música aí, Estrela, não tem que não lembre, meu amigo. Verdade, verdade. Não tem que lembre de você, associar você. É verdade. E o massa, esse tipo de qualidade, você tem preço. Você permanece vivo no mercado. Hoje, o meu São João, graças a Deus, a agenda tá top. Sabe, tipo assim, você é artista que tem o romantismo, que você tem aquela qualidade, não vá aderir para as modinhas. As modinhas vai ser para os artistas que surgiram agora, entendeu? A modinha vai ser para aquela galera. Então, você, eu digo a você, artista que permanece a qualidade, fique com ela, porque você vai vender, você não vai perder mercado, não. O mundo aí, o mercado tá pra tudo aqui, tá pra ó. Tudo, Esse produto tem esse aqui, verdade, tem tudo pra vender, entendeu? Cada um com sua marca. Então, seja aquele artista, continue sendo aquele artista e melhor ainda, né?
É isso aí que eu digo. Eu acho que, assim, que a palavra que vai resumir é ser original, né? Ser original. Você é original. Você não se rendeu. Não se rendeu. Assim, pelo menos eu acompanhei um pouco dos seus stories. Você não se rendeu assim, que nem nosso amigo do Exu. Ele é Jaiminho, né? Dos velhos moicanos, né? Você é um cara que não se rendeu. Você tá naquela mesma pegada sua, do romântico, romantismo, né? Ali é uma fórmula. É uma fórmula que foi descoberta que a gente tem que melhorar só ela e pronto. Melhorar cada dia mais. O tempo vai amadurecer aquela fórmula e pronto, e vai vender. Sabe? É um produto de sucesso. É verdade, então, é mesmo. A gente não... Porque você quer acalmar seu coração. É só. Carlinhos Caissara mesmo. Carlinhos, tem uma turma aqui nos assistindo, aqui nos acompanhando. Meu primo Genival. Tá uma turma aí, acho que deve ser lá na. Na chácara aí de Carlinhos Batista aí. Vamos tocar uma pra eles, pros homens aí. Os homens estão tomando um e assistindo aqui a gente aqui. Sim, pessoal, frisando, eu não tô menosprezando nenhum estilo de música aqui. Eu quero. Uhum. Não, deixar, sem dúvida. Não falar sem pra, dúvida. Pra ninguém cortar um trechinho e dizer, falou besteira. É, justamente. Tá, isso aí é verdade. Eu não tô menosprezando nenhum estilo de música. Todos os estilos de música, sim, são válidos. Os artistas que representam o TikTok, eu toco parabéns, bato parabéns pra eles, porque eu não sei fazer, eu sei fazer o meu romantismo, e eu faço com excelência o meu. É, igual eles fazem os TikTok dele. Então, eu não vou sair do meu pra fazer o deles, viu, pessoal? Parabéns aí a galera do TikTok também. É isso aí. Não, espaço, a gente tá falando assim em relação que música que é chiclete, vamos falar assim, não que não tenha, assim, o senhor falou, só pra. É o pessoal que tá aqui pedindo um alô aqui, Carlinho Batista, Adriano Custódio. Serginho Vaqueiro, Genival Batista, Júnior Cátibo Vaqueiro, Pai Vinha. Quem tá aí na live é meu patrão forte, Diego Help, da Help Cell, que sorteou uns brindes aí. Que nosso amigo, inclusive quem ganhou um foi o Conde. Um menino lá da. Quando Macedo ganhou, o menino lá da Paraíba ganhou, aí ele levou, né, primo? É isso e aí. Nosso amigo. É, irmão do Jair, Leonardo Firmino. Viu? Vamos lá, galera. Ó, gente, eu vou começar com a primeira música que eu cantei no palco, né? Essa música aqui me fez abrir tantas portas. Não é minha e não é de banda nenhuma que passei, mas foi uma música que me inspirou muito. Show. Vamos lá, toma conta de mim. Eita, peraí, ó. Ai, a madrugada, quanto tempo sem te ver. A saudade está machucando no peito. Minha vida é solidão. Vejo nossa cama, só tá faltando você. Já tentei, já fiz de tudo pra esquecer. Está difícil dominar o coração. E no nosso quarto as lembranças desse amor. Sinto o cheiro do perfume que você deixou no lençol da nossa cama. E o desejo de poder de novo te encontrar. Vai ser lindo ver você se entregar. Quero ouvir você dizer que ainda me ama. Vem dizer que ainda me ama. Vem dizer que ainda me ama. Toma conta de mim. Me envolve em teus braços. Só você que não vê que a falta de você está doendo em mim. Toma conta de mim. Me ajude a viver. Eu te juro, tá difícil te esquecer. Toma conta de mim. Show. Show de bola. Chaga Duque, lá na Engazeira, terra do meu patrão, meu primo forte aqui, e do Sagno. Conheço Carlos Caissara desde o início de sua carreira. Pessoa excelente. Abraço, meu amigo. Obrigado, meu irmão. E aqui, Naélia, minha esposa. O homem tem voz. E, que bom, obrigado. E Macedo disse, meu amigo, o homem machuca. A rocha... É que é pesado. Manda um abraço aqui para Tassiano, toda a turma aí lá no Mocó. Manda um abraço aqui para meu amigo Janail, tá assistindo a gente também. Manda um abraço para Baby, toda a turma aí lá na Engazeira. Baby Família aí. Um abraço, meu irmão. Tamo junto. Anaísa Gonçalves Brito, irmã do Elvis. Linda música. Botou um coraçãozinho. É que o cabelo se derrete, meu amigo. Toma cachaça em
Pra quem toma cachaça, amigo, se embriaga e fica chorando aí. Tá entrando gente aí que nem alguém tá. Riacho. Carlinhos, assim, quando nessa saída sua do sítio, do interior de Missão Velha ali, como foi? Quem lhe descobriu, viu você tocando num barzinho? Como foi esse início aí, meu irmão? Foi muita dificuldade? Como foi que tudo ocorreu assim? Tem algum... Eu sempre fui aquele cara também, por exemplo, chegava num canto, Por exemplo, tem a Toca da Amizade ali de Missão Velha, que era um ponto que os artistas se apresentavam. Eu chegava lá, toda segunda eu tava lá. Aí eu ia lá pra Deda também. Deda é um cara, um grande amigo meu também, músico e tem som. Deda, deixa eu cantar aqui pra ver como é que tá a voz. Deixa eu tocar. E... Isso não tem uma faixa de quantos anos nessa época aí? Tu curioso, doido pra entrar eu, na... Eu, 13 anos, 13, é, 14 anos. Demais, era molecão mesmo. Sabe, tipo assim, parece que quanto mais moleque, a vergonha parece... Não tinha, ou, não. É 100%. Ou você tem muita vergonha, né? Ou não tem vergonha nenhuma, né? E aí, tu tinha muita vergonha? Rapaz, tinha momento, né? Pra... era mais pra namorada mesmo. Agora pra cantar eu era... Não? eu era meio desinibido, né? E aí, rapaz, essas oportunidades, a galera foi dando... A galera também era sempre com o pé atrás. Oxe, tu é doido, não? De novo tu aqui, sabe? A galera brincando. Só que eu era molecão mesmo, assim. Gilvan também, que era um grande cantor. Me indicou para outras bandas aqui de Juazeiro. Cantei em várias bandas aqui. A Boca de Moça foi uma das bandas que abriram portas. Que abriu portas para mim. Quem era o proprietário, Carlos, da Boca de Moça? Era Iracles. Iracles Ramalho. Do Iracles. Eu gravei uma versão de uma música Impossível. A música deu um estouro aqui, velho, na região. Tipo assim, essa também é uma música que eu agradeço muito a ela, porque foi o primeiro passo também do Carlinhos Caissara em estúdio, né? Em estúdio. A primeira vez que eu tinha gravado em estúdio, cara, aquele trabalho. Uma música boa, uma música boa sempre ajuda o artista, né? O artista. Cara? Aí, tipo assim, parece que naquele dia o cara tá com a interpretação. Rapaz, hoje eu tô que tô com a interpretação, sabe? Aquele dia inspirado. Rapaz, hoje eu vou cantar. Como nunca, né? E tipo assim, encaixou perfeitamente a música. É a versão do Bryan Adams, a música é Impossível. Acredito, se eu cantar algum trechinho aqui, a galera vai lembrar. Rocha aí. Aqui. Deixa só bem rapidinho aqui, mandar uma correção aqui. Foi Anísia Brito, irmã do Elvis. E também agradecer aqui a meu patrão forte. Bem rapidinho aqui, viu? Meu patrão forte aqui, Emanuel Matheus Vieira. Que... fez um pix pra nós aí de 50 conto. Muito obrigado, meu patrão forte. Abraço. Tá certo. Abaixo, fazendo esse negócio acontecer, aí. Você viu? Adriano Batista, foi? Chaga. Eu sou, né? Um abraço aí, Chaga Batista, lá no Cid Juiz. Adriano, toda a turma lá em Quixadá aí. Foi Adriano Batista, mandou aqui pra mim. Foi. Obrigado, Adriano, meu irmão. Que Deus abençoe você sempre. Vamos dar a volta por cima, se Deus quiser. Boa Rocha demais, Carlinhos. Irmão. Vamos lá, vamos cantar a música Impossível. Essa música é muito top. Essa música abriu portas. Esqueça se te fiz chorar. Não foi minha intenção. Te magoei, eu sei. Perdi a razão. O que falei foi sem pensar. Era pra ser assim, tinha que haver um fim. O meu amor nasceu de uma mentira. E essa canção vai te explicar. Eu já tenho um grande amor. Tarde demais pra nós dois. Não queria ver o fim. Olha teus olhos, te falando que terminou. Impossível olhar e não chorar. Não entendo, não poder te amar. Foi tão lindo me chamar de amor.
impossível, aceita que acabou. Não me diga que já tem outro alguém. Não consigo amar a mais ninguém. Amar a mais ninguém. Aí essa música é do Braiadas, é? É, Braiadas, né? Aí quem fez a... Não, a versão é de Landim, que era o baixista da banda, né? A galera, o início de tudo, você tem que ser um pouco paciente, sabe? A galera, eu quando entrei pra cantar, a galera não colocava aquela fé. Rapaz, meu irmão, tu já toca bastante, tu já domina o teclado, aí tu vai inventar... Tu era tecladista. Tu domina o teclado, cara, tu vai dar início a tudo, tu vai começar do zero, meu amigo, eu quero começar do zero, eu consigo começar do zero aqui, deixa comigo, aqui vai adiantar os passos, porque, como eu falei pra vocês, você já tendo uma bagagem... Músico, quando você é um pouco... Você já é músico, você já consegue pular as etapas pela questão do ouvido, sua audição já chega melhor. Então, o que é que acontece? A galera não colocava fé. Eu disse, toma essa música aí, vá, grave essa. Se der certo, bem. Se não der certo, meu amigo, na escolha do CD, todo mundo... Na escolha, né? Do repertório. A escolha do repertório, não. A sequência do repertório. Faixa 1, faixa 2, faixa 3. Aí... Só batia ela pra ser a primeira, todo mundo escolhendo, assim, que era a última. Eu disse, rapaz, tá vendo aí, bicho, as coisas, quando Deus quer jogar as coisas pra gente, quando Deus quer, não tem o que fazer. Não tem o que fazer. As coisas vêm pra sua irmão. E foi uma música, assim, que, assim, apesar da interpretação que eu tava no dia, dei muito trabalho, enroquecia, falta de experiência. Não tinha, né, aquela experiência, né, que... Um cantor de muito tempo vai ter experiência. Por exemplo, você cuidar chega da voz, no estúdio, né, tá rouco, você não sabe aquecer a voz. Você chega em qualquer lugar, a voz tá boa, mas você quando canta a voz fica rouca. Então você não tem aquele conhecimento sobre sua musculatura, seu corpo, tá entendendo? Então era totalmente inexperiente. Né, e todo mundo, bora meu amigo, bora. A pressão danada, eu disse, pô, é agora ou nunca. E deu certo, bicho. Deu Carlinhos, certo, mas né? Hoje você tem um certo cuidado com a sua voz, com a sua garganta? Tenho sim. Demais. Esse tempo da pandemia foi um momento que mais eu me prejudiquei, porque eu entrei na bebida mesmo, sabe? Bebi muito. Era do mês, aí eu tirava aí, dos 30 dias do mês, eu tirava aí 28 dias pra beber, sabe? Era Mas e assim, em casa ou saía pra algum em canto? Em casa, saía, era muito amigo pra chamar, pra acabar beber, demais, acaba de né? Quarentena, né? Aí tinha a quarentena, só que, de vez em quando, o cabo quebrava a quarentena. E aí, isso me prejudicou bastante, até mesmo assim, em live mesmo, me apresentando da forma incorreta, antiprofissional, passando do limite. Porque você quando bebe, quando chega a um certo limite, show de bola, você consegue ainda dominar tudo, que nem eu disse, a audição, o seu tato, você não embola, tá entendendo? Mas quando passa do limite, a sua audição cai, a afinação que você vê não é a mesma. Entendi. Já, a galera que entende aqui de voz, que tá do outro lado também, vai saber o que eu tô falando. O tato chega um pouco atrasado. O que é que você vai falar? Você vai falar embolado, pensando que tá falando certo. Então, e a bebida, ela tem que ser administrada com muita cautela, né? Entendi. Principalmente para o cantor, tá entendendo? Muita gente canta, faz shows, tal, mas no outro dia tem aquela sequela da rouquidão, sabe? Então, isso me prejudicou muito, me prejudicou bastante. Aí quando entrou o ano, né, disse, gente, vai liberar os eventos, vai. Aí eu disse, rapaz, é hora de eu mudar, é hora de eu começar a cuidar aqui do meu ganha-pão. É hora de eu cuidar da minha carreira. Aí é a hora que o cara olha os vídeos passados. Multidão de 5 mil pessoas cantando sua música, tá entendendo? Show de Petrolina, DVD de Petrolina. DVD com banda em cantos, 10 mil pessoas cantando a sua música, sua imagem rolando, aquela coisa mais linda do mundo acontecendo. E você disse, meu irmão, e agora? E aí, tu vai continuar aí
se lascando na bebida, ou tu vai cuidar do teu ganha-pão, não é só o ganha-pão. Tu vai cuidar da tua história, tu vai agora, tu vai ter que tomar uma decisão na tua vida. Então eu tomei a decisão certa, né? Graças a Deus, meu irmão. Parece que foi acontecendo e Deus abençoando, sabe? Show. O telefone voltou a tocar. Do dia que eu comecei, os final de semana tudo preenchidinho. Show. Sexta, sábado e domingo. Já viajo. Hoje eu não toco, mas amanhã eu já toco, tá entendendo? Amanhã vai tocar onde, Carlinhos? Eu toco amanhã em Brejo de Dentro, é próximo a Pissarrão, Bahia. Bahia. Faz muito show da Bahia, né? Faz sim. Aí, da semana que vem, eu já começo da quinta. Quinta, sexta, sábado, domingo. Dá fogo. Aí pego do 23, 23, 24, 25, 26. Aí na outra semana tem mais, e na outra tem mais. Aí, meu irmão, aí, como é que o cara não fica feliz no negócio desse? Deus abençoe. Será se um pouco a recuada com aquele negócio lhe prejudicava, no, sabe? E hoje, atenção tudo geral no que você vai fazer. O que você está dizendo serve para todo mundo, para todas as áreas. Todas as áreas, é se dedicar, né? Teve muita gente nessa pandemia, realmente, que você está falando... Ficou um pouco depressivo, né? Ficou um pouco ansioso. Sim, eu cheguei assim num momento bem, bem complicado. Parou mesmo, de malhar, assim. Que eu vi que você. Foi que assim, parado. Você mudou radicalmente. Você era um cara mais franzinho, cabelo grande, você de repente você. Foi isso aí, essa mudança sua, pra você se cuidar mais. Entrei na academia, aí parei, né? Parei. Vou por conta da bebida. Aí dei uma saída geral. Cheguei a 100 quilos. Foi 100 quilos. Aí eu disse, rapaz, de uma hora para outra. Aí quando eu mudei, comecei a cuidar, fazer esse cuidado aí, tudo, bicho, até a voz. Minha voz eu tava irreconhecível. Eu não conseguia cantar uma música de tons graves, porque minha região é aguda. Eu não conseguia cantar nem as partes baixas da música. Eu cheguei a um nível que eu não conseguia. Minha esposa é prova disso, rouquidão direto. E... Quando eu voltei pra academia, parece que... Aí foi chegando tudo, sabe? A voz voltando e tudo. De uma forma, não precisou de fonoaudiólogo, nada. Foi só mesmo, assim, a questão do cuidado, sabe? O cuidado mesmo. É tipo uma terapia, né? Porque eu faço caminhada, eu chamei esse rapazinho, porra, aí o cara tá estressado com alguma coisa, o cara faz uma caminhadazinha, vai malhar, o cara... Sente como uma terapia da bexiga. Demais, demais. E outra, a caminhada... diária, ela é muito importante. Ela é... Eu agora vou ser um coach. Eu vou falar um pouco aqui, a galera tá aqui, porque tipo é assim, é o artista, ele é influenciador, ele é um pouco influenciador. Então eu vou falar, você tá fazendo a coisa certa. A caminhada diária, é melhor você fazer a caminhada todo dia do que você pegar o futebol no final de semana e dá um pau pique, correndo, né? Atrás da bola, sabe? Porque seu cardiovascular, ele tá preparado na caminhada. Preparação, seu cardiovascular, você vai tá show. Você tá fazendo a coisa certa. É isso aí, galera. É isso aí. Ei, como foi que tu pulou? Tipo, boca de moça. Aí meu amigo, aí a caminhada foi grande. Fui pra Doce Malícia. Doce Malícia é uma banda de Ouricuri. A banda também muito bem. Na região do Vale do São Francisco, Piauí. Muito bem. No Pernambuco também. Uma banda top mesmo. Abriu as portas pra que o pessoal de Desejo de Menina me visse pra me indicar pra banda Encantos, né? Aí passei pro Zezinho. Eu não sei se vocês conhecem o Zezinho da Ema. Zezinho da Ema, não é, sabe? Favorita. Não conheço, passei um ano lá em Zezinho da Ema. Sucesso na Bahia. Sucesso da Bahia. Aí, tipo assim, uma grande. 80% da minha agenda é muito concentrada na Bahia, porque eu sempre fiz shows assim nessas bandas lá. Ficou conhecido, né, Carlinhos? Aí fiquei muito conhecido o nome. As pessoas começaram a criar, não só fã de Carlinhos Caissara em banda, mas também Carlinhos Caissara X. Eu acho que é o comportamento da gente, né? Nos cantos, quando vai, você cria uma certa simpatia pelas pessoas. As pessoas começam a admirar seu jeito, admirar, cara, não só a parte artística da gente, começa... Humildade começa a conta muito também. Assim, pessoa, né? Aqui, o ser humano, né? Isso mesmo. Aí eu acho que
isso mantém a gente também no mercado. Não adianta ser arrogante. Certo, certo, tem aqueles momentos que todo mundo erra, sabe? Tem aqueles momentos que você não tá bem, você tá cansado, você tá sobrecarregado de coisa. Essa semana foi super sobrecarregada para mim, até porque eu tô restaurando a equipe. Eu não tenho hoje uma secretária para cuidar da minha parte de notas de prefeitura. Eu não tenho uma secretária hoje para mandar enviar uma documentação. Eu tenho que pedir a alguém, tenho que correr atrás, tenho que bater contrato. Até eu faço contrato hoje, tá entendendo? Entendi. Por quê? Porque foi uma redução de equipe. Tudo isso antes da pandemia eu tinha uma equipe de, digamos aí, de 16 pessoas, 2 pessoas no escritório e 14 na estrada, motorista, ônibus, banda com bateria, tudo, banda enorme, sabe? Uma folha de pagamento para pagar, empresa, tudo certinho. E na pandemia, a pandemia tirou esse privilégio de continuar assim, né? Principalmente, Júlio, com vocês, com essa classe demais, artística de música. Demais, dois anos sem show, sem... Foi pesado. Porque é o seguinte, ó, as classificações artísticas, vamos lá. Tem muita gente que ganhou muito pelo digital. A gente até estava falando aqui em off sobre o digital. Mas foram os artistas nacionais, os extremes, né? Eu acho que é esse nome. Extreme. Isso. É, lançaram músicas e as músicas rapidão chegaram a um milhão de visualizações. 10 milhões. Visualização, é verdade. 100 milhões de visualizações. Cara, isso gera uma receita enorme, tá entendendo? Então, o cara tá dentro de casa, meu irmão, vem, dá certo, paga a conta, tá entendendo? Mas o artista... Esse aí é o artista nacional, o artista regional. Eu me considero um artista regional, médio porte. Eu já o meu estilo já é de apresentações. Eu vivo de apresentações. Tipo assim, como eu disse, agenda. Vivo shows, de apresentações, de shows, né? A pandemia não podia. A gente não podia estar. A presença física era impossível. E tipo assim, a artista de apresentação, patrocínio, não, a galera... Vai ter interesse em quem? Num artista maior. Não vai ter um interesse num artista. E o custo também muito alto, né? Pra fazer uma live, né? Uma live, o cara olha de longe assim, rapaz, essa live é tão simples, mas olha o que tem de som alugado, mesa, os câmeras para transmitir. Aí quando bate, passagem, combustível, alimentação, quando não bate é 3, 5 mil reais rapidinho, assim você desembolsa pra fazer uma live. Então. Meu irmão, consegui fazer as lives, o cara chega, pega um patrocínio de um e outro, amigos também que ajudaram, né? Agradecer aí os amigos que lembraram de mim na pandemia. Se quiser, né, dar uma louca, pode ficar à vontade. Galera super grata, Francilânio, vamos lá, Simad, CM Eventos, quem mais? Totonho Brito, quem mais? Anderson Destaque Embalagem, Carlos Jacaré de 106, esse cara é foda, esse cara é demais, velho. É Oswaldinho, que é gerente da Caixa Econômica de Uauá. E muitos e muitos. Se eu esqueci, gente, de alguém, desculpa, mas vocês sabem que vocês estão no meu coração aqui. Sou eternamente grato por vocês, viu? De verdade. E continuando, né? Mas tipo assim, muita gente também. Caiu de mana, meu irmão. Caiu de mana. Aparece. Volta os eventos, a galera. Ei, Carlinhos. E aí, meu irmão? Como é que tá aí essa festa? Essa festa tá massa, né? Bicho, libera uma cortesia aí pra mim. Três meninas aqui. Eu disse, vai tomar. Vou nem falar aqui pra YouTube não cair. Tá aí, é desse, né? Jeito, é desse jeito, mesmo. Desse jeito. Então é, bicho. Aí, tipo assim. O cara tem que reconhecer. O negócio é sério. Quem dá valor a gente, é, né? É verdade. Eu digo é muito a Hugo aqui. Quem fala, eu falo com quem fala comigo, né, gordinho? Reciprocidade, né? Ei, Carlinhos. Aí assim, nessa questão dos músicos. Aí, galera, foi todo mundo demitido e tal. Todo mundo. Tipo assim, ficaram alguns, né? Ficaram alguns comigo. E essa galera toda aqui da região do Cariri, ou tem algum músico de fora e tal? Hoje tem de Salgueiro e Parnamirim, né? Aqui tinha, antigamente tinha de Assaré, tinha de Barbalha, Jardim, Missão Velha. Aí tava juntando essa galera todinha pra ir pra um,
Tinha que juntar a galera todinha pra ir. Pra fazer as viagens. E você, né, faz mais Pernambuco, Bahia, né? É. Essa região. Aí, né, tipo assim, eles iam. Tinha uma sede lá, né, em Missão Velha. Eu já deixava um ponto de apoio pra todo mundo lá. Ah, entendi. Era tudo organizadinho, assim. Chegar, se a viagem era mais tarde um pouco e não tinha carro pra galera ir, aí eu já deixava na churrascaria algo já pronto pra eles. Tá? A gente sempre com aquele cuidado com todo mundo pra... Pra que a galera trabalhe satisfeita, né? Satisfeita porque a gente possa cobrar. A gente tem que... Pra gente cobrar um serviço, a gente precisa pagar por ele, né? Aí tem que... Carlinhos, então pedi pra você cantar a música Fica. Fica? Essa deve jogar... É musicão, viu? Música do DVD já tá com 1 milhão... um milhão e 500. Esse DVD foi gravado tá com pouco tempo? Foi gravado em 2019. Antes da pandemia, né? É, antes da pandemia. Deixa eu ver. Eu tô certo mesmo. Não, 2018, meu. Desculpa, 2018. Toda forma foi antes, né? Foi antes. Aí... Dá o clima, tá na live aí. Bora dar o clima, meu patrão. É patrão, minha, porta, viu? Da Ailton Lima. Dá um abraço aí. Ele, Elvis Brita, aí na live. Era pra ser só uma aventura, não fica nada mais. Era pra ser um momento qualquer, não fica nada mais. Mas quando chega a noite, dá vontade de te ver, te ver. O que fez comigo não consigo esquecer. Você, então fica um pouco mais. Então fica, fica um pouco mais. Então fica um pouco mais. Acordei cedo pra te acordar e a gente conversar. Cadê minha coragem? Não sei o que eu vou falar. Yeah, yeah. Se eu disser que estou apaixonado, vai ferrar. Eu sei o que fez comigo, não consigo esquecer. Você, então fica um pouco mais. Então fica, fica um pouco mais. Fica um pouco mais. Valeu, galera, valeu. Esse show demais, eu vi. Musicão. É demais, aí é top. Tu mesmo? É minha. É mesmo? É. Top. Pegou, pegou as manhas com o Cono Macedo. Samuel Nito. Foi pegou as alas. É, e vamos soltar aqui. Fica rolando na tela aí algumas fotos suas, alguns eventos aí. Deixa rolando. Deixa eu só perguntar só uma coisa aqui, aqui em relação a... Eu acho assim, quando o cara é pipoco, sempre é copiado, né? Que foi o caso que eu vi aqui no teu lá na banda em Campos. Sim. É, tu saiu, tá, o cara pra te imitar praticamente ali. É, rapaz. Você já conhecia? Você conhecia o cara lá que conhecia, tá hoje? Conhecia, ó, Marcelo Mendes, né? Marcelo Mendes. Tem Marcelo Mendes, assim, e tem outros caras que se inspiram. Se inspiraram no timbre, as terminações vocal, abertura de voz, a emissão de som. A galera se inspirou de uma forma que às vezes a gente, quando não. Até eu, às vezes eu tô passando na rua, se tiver tocando, eu me engano. Eu disse, é eu. Aí olho e me engano. E tipo, cara, isso me deixa... É algum desses aí, Carlinhos? Que tá lá na Encantos hoje, não? Não, ali é Leno, esse que passou.
É da agenda, né? As artes da agenda. É. Cara, porque tem uma música que canta que massa, ele, véio. Que é... Rapaz, tô me sentindo... Top, top. Aí é na nossa mesmo. Querida Cachoeira de Missão Velha, né, Carlinhos? Isso, isso mesmo. Foi um clipe gravado lá. Top, vai viu? Sair, top, vai sair viu? Um clipe top, viu? Quer dizer que esse clipe ainda não saiu. Não saiu não ainda. Não saiu ainda, né? Eu no show aí, peguei um óculos do fã. Então, essa, é, falando né, sobre a galera, né? Falando sobre essa galera, né? Eu me sinto muito feliz, assim, em saber que a galera se inspira no meu trabalho, né? A Encantos acertou em cheio no cantor, né? Hoje tá com um grande intérprete lá. Não porque interpreta parecido comigo, mas sim eles acredito que eles estão com a fórmula, né? Com a fórmula. Não adianta colocar uma voz totalmente diferente também para na mesma pra, pegada, pra ficar, né, Carlinhos? Para não ficar sem aquela lembrança. Ah, eu quero algo que lembre o que aconteceu. Eu quero que lembre aquela forma. O que deu certo, né? É, eu quero que lembre certo. O que deu certo. Então é estratégico, é inteligente a escolha, sabe? E tipo assim, o cara é gente boa demais, gente boa canta bem, merece mesmo. Merece. Tomara que a banda Encanto dê uma continuidade no romântico, no forró romântico, porque forró romântico é um estilo imortal, velho. Imortal. Pra mim é algo. Né? Tá precisando. Porque tá precisando assim, a gente vê esse tipo, não, não desmerecendo, logicamente, do jeito que você falou, mas a gente vê que tá a moda, tá outra, né? Mas tem gente que vem na contramão e com isso, sucesso como você. Isso mesmo, isso mesmo. É, esse que eu tô falando aí, se você vê o vídeo, é um clipe que é os dois cantando. É. O pessoal que tem nos comentários, mas o cara canta igual o outro. Assim, o cara se inspirou praticamente nele. Foi massa, foi. Deu bastante visualização esse clipe. Música minha também. Música tua, né? É, aulas de Conde Macedo. Aí, e é isso, bicho, é isso. E a Encantos tem muitas canções minhas, né? Tipo, agradeço também a banda demais. Esses 8 anos que passei lá, não foi só aprendizado, também foi a oportunidade de mostrar algo novo meu, que é a produção musical. Aquele repertório, palco, né? É, isso mesmo. Aquele palpiteiro que tava ali no estúdio, criando arranjo, mais os músicos. É, composições igual Lua, música Meu Coração Está Só, um hits aí, que foram até interpretadas aí por Acácio, Aviões do Forró. Música muito foi muito bom, foi muito favorável para mim, né? Aprendizado, né? Tudo é aprendizado demais. Quer dizer aquele ditado, né, primo, que assim, as coisas boas a gente tem que pegar pra gente, é verdade, né? Então é eu creio que isso foi o que aconteceu com a banda Encantos, coisas boas que você deixou lá, eles deixou um legado, na verdade. Deixou um legado, deixou um isso legado. Isso mesmo, assim, a gente mantém sempre contato, não teve aquele atrito, sabe? Saiu por briga, saiu. Não, rapaz, meu irmão, 8 anos lá. É, tem um desgaste, vida, né? E também tem aquele desgaste também, né? Os maiores, né? Isso mesmo. Aí, tipo assim, a saída de lá foi apenas cansado. Eu tô afim de viajar, eu tô afim de viajar mais, não. Eu tô afim de fazer outra coisa, sabe? Na saída de lá, na pedida pra sair de lá, eu não tava nem sonhando em montar a carreira solo, acredita? Eu disse, rapaz, eu vou sair, vou dar um tempo, porque eu tô meio estressado já de estar viajando pra lá e pra cá. Só que quando vai amadurecendo a ideia, rapaz, aí você começa a pensar, meu irmão, e agora? Eu vou pra onde? Sabe? Eu vou pra onde? Aí eu comecei a fazer música dentro do ônibus, nas viagens mesmo. Comecei a fazer música. Aí eu conheci um produtor aqui de Petrolina, produtor de gravação musical. Mandei, fui mandando. Aí a música, ei, bicho, vai produzindo essa música. Aí reproduzi. Meu amigo, quando saiu o CD, quando ele mandou o acervo, né, de músicas lá que eu tinha mandado pra eles, produzido já, eu já tinha gravado voz, eu disse, meu amigo, eu vou pra cima desse negócio. Aí gravei a música Mo, a música que é a versão do Ed Sheeran, que é aquela música Mo. Que é. Love and come heart sometimes. Aí, meu irmão, eu meti uma letra nela. Olha esse mar. É só o que faz ao vivo. Está demais. Olha essa letra. Olha esse homem, sou eu, amor.
olha esse céu, esse lindo luar em nós. Olha esse homem que quer mudar. Não deixo você me deixar. Outra vez não vou aguentar o fim. No passado fui um bobo, sou um homem novo. Hoje eu quero só ser teu amor. Lembra, foi assim que me chamou. Eu sinto falta de você, amor. Não me diga que acabou. Quero ser teu amor. Já posso te chamar assim, amor. Fala comigo, faz assim. Diz que ainda sou teu amor. Diz que eu sou teu amor. Tarana, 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 tarana. Tá ligado? Massa, rapaz, massa, a música massa. Pipoca, 4 milhões de visualização ligeira assim a música, sabe? Aí tá o clipe aí rolando, tá, já tá com essa batida aí de 4 milhões de visualizações. É uma das canções que, tipo assim, não pode faltar no não meu pode show faltar, hoje. Não pode faltar, né? E é o telefone cara, retocando. Oh, meu Deus do céu, obrigado. Aí é isso, bicho. Aí veio, na carreira solo. Aí Carlinho, foi presente, e hoje a rede social lhe ajudou também muito, né, nessa questão, né, Carlinhos? Demais, demais. Hoje meu Instagram tá com 113 mil seguidores, Instagram verificado, tem uma assessoria boa, né? Tem uns patrocinizinhos. Tem uma... Instagram. Isso mesmo. Roupa, faz tempo que eu comprei uma roupa. Graças a Deus. Obrigado, minha loja maravilhosa, viu? Faz quiser tempo. Falar aí, meu filho, manda, pode ficar à vontade, mandar um abraço pra Levels, né? Levels, Adriel, os meninos Alisson de Fortaleza. É, mandar também... meu nome aqui, oh, meu Deus do céu. É agora, amor. Meu nome é dos meninos de Juazeiro, da Bahia. Mandar um abraço aí pra Pinto Modas também, que veste minha que veste aqui Carlinhos Caissara. Agradecer aí demais essa galera, meu irmão. Sou feliz demais por essas parcerias, né? Tem também a Ruma Stories, né? A Ruma Stories, Bora Lanzão e toda a galera da Ruma Stories. Não esqueci de vocês. Vocês são show, viu? Agora, essa aqui eu vou ter que lembrar, porque senão eu levo é peia. Agora a gente marca ele nos stories aí, é mesmo, marca, viu? A empresa lá. Não tem esse deixa eu mandar nenhum. Um alô. Deixa eu mandar, gente. Fica à vontade, não, fica à vontade. Aqui, galera. Desculpa. Fica à vontade. Carlinhos, e assim, a gente vê a sua simplicidade. E você carregar o nome lá do lugar onde você veio, o Caissara. Porque tem gente, não quer se vincular a determinados lugares, porque é humilde, é mais simples, né? Porque assim... Eu sou o tipo do cara que eu tenho orgulho, assim, da minha humilde Engazeiras, que inclusive é o Engazeiras Podcast, né? Terra sim, de sim. Muitos amigos, dos meus pais. Meus pais. É Engazeira mesmo. É Engazeira mesmo aqui, próximo a 22 km ali de Missão Velha, acho que é 22 ou 24. E assim, você levar o nome de Carlinhos Caissara, eu acabei de meu amigo dando a Caissara, onde eu vim, meu amigo, né? E assim, não esquecer as raízes, né, Carlinhos? Com certeza, meu irmão. Esse lance da escolha do nome. Foi até na escola, assim, a galera. Quando eu ia pra. Meus colegas, né? Eles. Ó, Lucas sorrindo aqui. Rapaz, tu esqueceu o nome da blusa. Meus colegas, né? Me apelidando. Ô, Caissara, bora, Caissara. Ei, Caissara, vamos estudar aqui. Vamos reunir o grupo aqui pra estudar, sabe? Na escola. Aí os meninos. Conde, né? Conde, ei, Carlinhos, vamos fazer o seguinte. Vamos, na hora das músicas aqui, quando a gente fez a primeira música pra Conde Macedo? Sim. Quando a gente fez as primeiras músicas juntos pra mandar, né? Pra as bandas, né? Tem sempre o batismo da. Eu não sei se ele falou sobre isso. É o batismo da música. Por exemplo, você faz a música e coloca o nome. Igual a música que eu fiz com ele. Carlinhos, vamos. Retrato falado. Aí, música, retrato falado, composição. Conde Macedo e Carlinhos Caissara. Sabe? É tipo assim, antes da música, antes da você batizar. Aí tipo assim, vamos colocar esse nome. Aí ficou artístico, eu disse, bicho, eu vou levar como cantor também. E foi. Porque isso aí, eu vejo muito, até com
acho que eu falei aqui, líder do canal Aviões de Música, que ele faz o seguinte. Ele diz, rapaz, não tem nada melhor que você pegar uma coisa ruim e transformar aquela ali pro bem. O cara que, às vezes, um apelido, não, Caissara, Caissara, puf, jogou ali. Pega, pega, né, primo? Carlinhos, o Conde aqui em off, a gente ficou bastante tempo aqui batendo um papo, e ele falou que o que Deus o tenha, nosso querido GD, chegou pra ele e falou, olha, eu quero a música que ninguém quis. Que ele contou, foi muito engraçado. Disse que ele sentou no chão assim e deu a cadeira pro compa. Já aconteceu algum caso assim de você chegar assim pra um. Você compositor também, uma música que tá guardada na gaveta ali. E. Que nem até eu contei a história naquele dia de Gustavo Lima, né? Teve uma música que ele não queria que botasse lá no DVD. E foi a música que estourou o cara. É a mesma coisa que aconteceu com o GD. Acho que você até conhece essa música, né? Do GD que estourou com ele, não? Você lembra? Qual era a música? Rapaz, agora você me pegou. Ele mostrou pra gente. Ah, aquela música que ele gravou no DVD. Aquela música é show demais. Pois assim. É, aquela música ele falou que ninguém queria a música. Ninguém quis. Não, na verdade ele disse que ninguém queria. Ele disse assim, eu quero aquela que ninguém quis ainda. É, ninguém quis. Aí tipo assim, eu acho que a música ela tem um intérprete dela. Tem, até a hora ela tem. Até a hora a música tem. Tem uma música que eu gravei do... Bruno Kalimann, a música Oi. Quando eu gravei essa música, aí Léo Magalhães comprou os direitos autorais dela. Quando ele viu a interpretação da música, aí regravou. Eu não sei se vocês lembram dessa música. Achei. Entre ser só seu amigo e não ser nada. Eu prefiro ser nada. Onde é que eu vou guardar todo esse amor que tenho aqui? Só pancada aí. Me fala, como é que eu vou pegar na sua mão e não poder te levar pra casa e ficar tão perto assim da sua boca e não poder beijá-la? E se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e me contar que se apaixonou por alguém? Esse dia aí, justamente esse dia, que eu não quero que aconteça, então só amizade esqueça. Aí. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. Troquei ainda nessa cachaça ainda aí. Agora deu uma crise de riso agora. O cara quer embriagar. O cara quer deixar ver. Isso ele passa depois de meia hora, mano. Ó, lembrei agora da marca. É Alclothing. É isso aí, essa turma marca maravilhosa, né? essa marca é de Jacobina, Bahia. E eles estão espalhando muitas lojas na cidade da Bahia. Tá crescendo bastante essa marca. O pano é top demais, viu? E agradecer também, mandar um abraço aí para meu querido Adriel, meu querido Alisson, galera da Levels, outra marca top. São brother demais os caras, lá de Missão Velha. Estão crescendo muito em Fortaleza. Level. Isso é Missão Velha. Tem que valorizar quem é parceiro, né? Sabe aí se os homens não mandam uma blusa aí pra nós, né, primo? Poxa, eu vou falar com eles pra vocês fazerem. Na hora, gente. Se você puder fazer esse canal aí, meu filho, agradece mais. Graças a Deus aí. Conhecemos você. Assim, você não vai conhecer, lógico, né? Mas através de quando o Macedo ter esse contato aí, agradece mais quando o Macedo, que é o tá palinhando a gente aí, né, Bruno? Tava lá na WS essa semana aí, o homem tava vendendo música à torta e à direita. Ele chegou em Fortaleza, quase que eu não chego em Fortaleza aqui, eu trânsito da bexiga e mostrou tá muito. Um cara muito solista, muito humilde. Gente boa demais, muito ser humano, vamos dizer assim. Poxa, ele é massa demais, é massa. E vamos organizar pra gente tomar uma. Os meninos estão perguntando aqui, eu não sei. Você tocou em alguma banda lá na Engazeira de. Deixa eu ver aqui, Marquinhos da Luz, Tixon, chegou aí lá? Toquei. Foi toquei mesmo. Teclado lá. Tocou teclado lá? Foi, toquei teclado. Rodado da lua, né? Os caras vão pegar. Já tu vai estar aqui perguntando aqui. Na Multicores, foi? Foi, na Multicores. Foi com... Como é o nome dele, mano? Tixon? É o baixinho, né? Eita, ali é sabido é ele, viu? Sabido é ele, viu? Bora, Tixon.
Quem era a galera naquele tempo? Lembra assim dos outros componentes? Rapaz, já assim, era... quando eu toquei. Como foi esse convite que surgiu pra tu ir lá pra Engazeira? Quando eu fui pra. Foi através de Jussier, sanfoneiro de Sim, lá da Terra Vermelha, né? Isso mesmo. Aí, assim, eu fui pra banda depois parece que ele desfez com a bateria e fez grupo, porque eu tava na vibe de Frank Aguiar e ele disse, eita, eu vou levar esse menino pra fazer o tapinha. Na época era Brasas do Forró tava em alta, aquela música, toda vez que você vem me ver, né? Estourada aí. Pronto, eu fui nessa época, tava, o ritmo do teclado também estava bastante popular nesse tempo. E aí, passei um bom tempo com ele lá também. É uma aprendizagem, né, cara? Tá no fundo do baú aí, viu? Foi. Coisa que a gente não sabe, mas você esteve lá na nossa terrinha, lá participando junto com os meninos. Cresceu, graças a Deus, que Deus abençoou. Porque você nunca foi um cara desacreditado, né? Vamos dizer assim. E hoje, você reside em Missão Velha todo esse tempo, Carlinhos? Sim. Apesar dos 8 anos que eu... A distância, né? A Encantos é de onde? De João Pessoa. Yeah. Apesar dessa distância aí de 540 quilômetros, pra ser exato, eu nunca deixei a sede aqui. Mas a minha sede, né? A minha sede aqui, sede, né, por conta até de família, assim. Minha mãe, sabe? Meu pai. Ficar mais próximo. Porque, tipo assim, você sai também, você vai embora... Pra você tá vendo de 3 em 3 meses, ou mais tempo, você ir embora pra você perder aquele aconchego, sabe? Eu sou meio menina assim, meninão assim, que gosta assim do pai, da familiar, mãe, sabe? Né, cara? É, aquele cara que tipo assim, abre mão de um almoço em casa, feito em casa, pra ir comer... Só pra ter aquela lembrança da comida da mãe, sabe? Só pra ele ter a comida simples da mãe. Então, essas coisas assim vão passar. Vai chegar um dia que vai acabar, hein? Aí eu fiquei, bicho, com esse pensamento meio mimado, mas que é um pensamento, sei lá, que enriquece a gente. Enriquece mesmo. Acabei não indo morar lá. Até apartamento tenho lá. Eles compraram apartamento pra mim... Por direito das músicas, né? Minha, compraram apartamento. Carlinhos, aqui é seu. Você venha morar aqui. Aí tava com fogo danado pra ir. Aí acabei tomando a decisão. Não, bicho, eu não vou ficar. Eu não vou pro apartamento. Tu fazia como? Aí tu vinha todo. De quanto tempo tu vinha? Fazia como? Assim, dava pra conciliar. Tipo assim, eu vinha 3 vezes no mês. Porque. É sempre os finais de semana, é sempre de quinta a domingo, tá entendendo? Entendi. Às vezes que pega no meio da semana é que atrapalha. Aí eu vinha 3 vezes no mês, passava 2 dias em casa, 3. Aí dava certo, sabe? Tinha como conciliar. Às vezes quando o bolso tava bom, quando tinha ganhado um negocinho a mais, aí pegava um voozinho de Recife pra Juazeiro, rapidinho. Entendeu? Você também foi dessa época dos alô aí? Fui. Ganhei um pirãozinho. Era bom demais, né? Era bom. E Fortaleza, bicho, Fortaleza era loucura, velho. Era. Alô. Porque teve um tempo que estourou vocês em Fortaleza, não foi? Isso mesmo, era loucura, alô. O cara chegava com 100 contas assim. Ei, onde está alô aí? Caramba, bicho, é uma vaidade assim. Fico muito diferenciado, né? Até hoje eu lembro de Slap. Vodka Slow. Vodka Slow. Slap era de toda banda de falar, velho. É a marca da fera. Vodka Slow plantou muito ônibus, foi, né, irmão? Foi mesmo, foi? Foi. Plantou muitos carros aí. Ônibus aí de banda. É, uma coisa que eu acabei você falando aí, antes que passe por cima, eu vou falar, que é o seguinte: o pessoal às vezes assim, se espelha muito no artista, se quer ser artista. E não esquece do sacrifício que o artista faz. Porque o cara, tu falando aí, né? Ó, sempre é o final de semana. Quer dizer, o artista perde todo o final de semana. Ele tá trabalhando, tá cantando ali, tá entretendo, né? Uma data especial, assim, às vezes um ano novo, um Réveillon, um Natal, o cara tá cantando também, né? O cara tá cantando, né? Você vinha na semana, né? De segunda, terça, né? Isso é bonito dele, né? Deixou aquele espaço, mas não quis por conta da família, justamente. Cara. Família é muito importante. É doido. E eu vou dizer agora um negócio a você. O artista, o empreendedor, ele não para de trabalhar, não, meu irmão. Para não. Hoje eu tô trabalhando.
Trabalhando muito mais, né, Carlinhos? Triplificado, velho. Triplificado. Porque eu não posso deixar a outra parte cair, né? A parte, sei lá, a parte de rede social, a parte, não pode, a parte pode, não, de intercâmbio com os contratantes, tá entendendo? Tipo assim, hoje eu me considero um empresário, certo? Que vai chegar um momento que espero que chegue logo, porque tá sobrecarregado, tá, senhor. Muito obrigado, mas tô sobre... Mas eu vou dizer um negócio. Eu vou dizer um negócio a você, meu velho. Tipo assim, tem momentos no dia assim que você diz, meu irmão, eu vou explodir, velho. Eu vou explodir. É porque tu não viu a sinceridade do teu olhar, mas falando isso aí, foi embora. Porque, tipo assim, manda vídeo pra festa tal, manda ingresso pra festa tal. Faz contrato pra festa X, tá entendendo? Carlinho, a logística dessa semana, nós saímos que horas? Carlinho, qual é o som? Tá entendendo? É tudo. Tem que partir daqui, mas, velho. Mas aí, tipo assim, eu vou dividir as funções, mas é quando chegar a hora. Vai ter a hora, né? Agora não dá, não. Tem que se capitalizar, pai. Tem que tirar o velho fumo que veio de 2 anos aí atrás. É justamente isso aí, Carlinho. É o que a gente passa aqui também. Aqui a gente trabalha, nós três aqui. Aqui é um negócio nosso. A gente trabalha e a gente abre mão no final de semana também, né? É. Nosso final de semana, tá à noite com os filhos. Com a família, com a esposa, né? A esposa saindo se divertindo para estar aqui. O Sagni chega cansado do Pernambuco, nós também cansados da loja, né? Mas a gente tá aqui para criar conteúdo para nossa galera aí, né? Dá oportunidade. Você, graças a Deus, já é uma pessoa, já é um bônus, uma pessoa já grande que tá dando essa oportunidade pra gente aqui. A gente fica muito feliz, né? Exatamente. Eu que fico feliz, velho. É, e assim, sua humildade. Mas a gente aqui também abre muito espaço para quem é de casa, para um vaqueiro contar sua história. Pessoas do nosso cotidiano, né, primo? Isso, justamente. Massa mesmo, velho. Sempre a gente fala aqui, pessoas da região do Cariri. A região é muito rica. Do Cariri. Você vê Missão Velha, é uma cidade que vem crescendo aí, exorbitante aí, muitas indústrias, verdade, muitas empresas, né? Verdade. Tá só crescendo Missão Velha, tá? E essa pista aí também foi uma bênção também. Eu creio que logo a gente também vai ser presenteado aí com a estrada aí de Missão Velha em Gazeira, que vai ficar bom também, né? Isso Deus gera quiser. Renda. Carlinhos, a gente, todo ano a gente faz um... Todo ano que eu falo, porque teve a pandemia, a gente não fez, né? Um Réveillon na Engazeira, junto com os amigos, com os familiares, com os filhos de Engazeira. E creio que seu cachê deve ser um pouco alto, mas seria um sonho levar uma banda do Porto Seu lá para fazer um evento, quem sabe. A gente vai conversar, vai conversar, tipo assim. Porque assim, praticamente você vai ficar em casa, se seus pais quiserem ir, seus irmãos, familiar, para lá, a gente tem onde ficar lá o dia todo, pertinho de casa aqui. E quem sabe vamos estudar aí, você passar aqui perto de Missão Velha com a gente, o Réveillon, na Engazeira. Vamos estudar a possibilidade, né? Esses períodos são bem complicado. As datas são mais, né? Tudo mais caro. São João, Réveillon, Natal, sabe? É acochado, né? Até o carnaval disse, né? Também, até o carnaval, o romântico também. Em alguns, como é o Arrocha, né? Que hoje eu canto o Arrocha, romântico, pega em algumas cidades da Bahia, tem contrato, aparece contrato. Então, a gente vai ver, a gente vai estudar essa possibilidade. Mas eu agradeço já desde já o convite, né, de vocês. Aí vocês, eu percebo aí o esforço de vocês, a estrutura tá legal, tá maravilhosa aqui, as câmeras, tá entendendo? A galera já trabalha com, vocês já trabalham com certo cuidado, os condensers também proporcionam qualidade para quem tá do outro lado, ouvindo a gente melhor, né? Ouvindo melhor a qualidade de imagem também. Então, tô super feliz, mandar um abraço aí pra essa galera que tá curtindo a gente, né? Tá tendo essa paciência de ver esse bate-papo da gente aí, e que tá muito bom. É isso aí, meu sábado. A gente somos só assim. Agradecer suas palavras, meu irmão. A gente faz de coração, assim, a gente almeja realmente crescer na região com um dos melhores podcasts da região. E trazendo uma pessoa como você, um cara simples, bacana, batalhador, que a gente vai... retorce pela pessoa assim, vai torcer muito mais. Torcer muito espero mais, que nossa. Obrigado. Crie uma ponte de amizade, a gente trocar uma ideia. Obrigado, meu desse zap dele. Você já tem aí pra. Pronto, pode falar. Tranquilo. Na hora que. Meu primo tem alguma, mas os outros estão pedindo mais música aí. Tu pode cantar aquela que tu cantou na aberta. No... Olha o teste que o homem fez aqui, viu? Olha o teste. Estrela, né? Tu é doido. Vamos lá, vamos nessa. Sempre quando chega a noite, estrelas vêm iluminar e me fazem sonhar, imaginar
você aqui. Preciso de você só pra me guiar. Minha estrela guia, não se esconda, pois eu vou te encontrar. Vamos viajar e acender de vez a nossa paixão. Virá constelação, um só coração. Estrela, por favor, escuta o que vou falar. Quero te amar mesmo que o sol aparecer. Eu não vou mudar mais de opinião. Não me deixa aqui no chão, estrelando meu coração, o meu coração, estrela do meu coração. Show demais, meu amigo. Bora, Janaíl. Consultor rei pesado. Sabrina Araújo tá dizendo. Tá... Sabrina aqui tá só. Só alegria, né, primo? Só que ela tá chorando aí porque faz tempo que pede a música da empregada, é tudo chato, não correria aqui, a gente, daqui a pouco o homem canta. A música da empregada é uma das composições também. Sua também? Isso. Eu fiz até com. Eu fiz um clipe com a Cintia, né? Cintia Santos. E o clipe ficou top. O clipe é novo. Já estamos chegando aí a 12 mil plays, tá bom, o número tá bom, porque foi lançado há poucos dias. A galera ainda não 12 tá mil? Isso. Está no teu canal? Tá. Isso, no meu canal. Falar, quiser falar a propaganda do canal aí, o pessoal seguir também. Galera, a música da empregada, segue lá o canal do Carlinhos Caissara. É fácil de encontrar, é só digitar meu nome. Eu acho que o canal lá é fácil vocês encontrarem. Já tá com... Já estão chegando a 100 mil visualizações. Já tem a plaquinha. 100 mil, né? Inscritos? 100 mil inscritos. Já tem a plaquinha. E é isso aí. Vai ser graças a vocês. Vocês estão curtindo agora nesse momento, corre lá. Tira um... Depois da nossa live, corre lá, Carlinhos Caissara. E se inscreve lá no canal. Eu tô sempre lançando novidades, certo? Em relação à música. Tô sempre atualizando o repertório também. Eu canto música dos outros, né? No meu show. Eu não canto, Carlinhos, que egoísmo, só cantar música própria. Não. Eu separo as minhas, meus momentos lá no show e canto as músicas de sucesso também. Eu canto música de TikTok também no show, sabe? Tem um momento lá, só que eu não... Esse não é meu conceito. Meu conceito é romântico, né? Mas vai ter aquele momento que todo mundo vai querer dançar. É, tem que ter, né? Tem que ter. Igual. Quando vi aquela bunda passando na minha frente, viajei no movimento. Na hora da minha mente, passa, repete. Imagina tudo dentro da loucura. Tu deve ser a cura pro meu velho sofrimento. Tu nem tem frescura, nem deve ser pura, mas ninguém é puro mesmo, mano. Então viaja de avião, uma princesa, uma obração. Pra pagar essa mãe, tem que ser mesmo. Não cego, viu? Tem que ser. É rápido, né? É rápido, é. É rápido demais. O que foi que esse homem me disse? Pois é, rapaz. Bom demais. Se tu quiser cantar essa música, a música da empregada, pode divulgar também. Arrochar o nome aí pra gente ver. E só esquecendo, pessoal, você que tá assistindo a gente aí, se inscreva no nosso canal aí, dá um like, compartilha. Tamo junto aí, Engazeiros Podcast aí. Dá uma força pra gente aí, dá um like aí, compartilha, né, Carlos? A gente acompanha aqui, a maior, rapaz, 80% do pessoal que assiste a gente não é inscrito. Mas vamos se inscrever aí. É isso aí. Às vezes tá, os caras estão assistindo televisão, a televisão não é logada, aí já era. Justamente, aí já era. Vamos logar a TV aí, galera. Aqui, rapaz, daqui a pouco chega na plaquinha lá, meu filho. E nossa aqui, vamos mandar força pro patrão aqui. Se inscrever também. É isso aí. Viu? Isso aí. Arrocha na empregada aí. Ou quiser tocar outra, meu filho. É, fica à vontade, também, né? Fica à vontade. E agora você só na parte de produção musical, pode ser que você não tenha. Rapaz, né? O homem tá fazendo é tudo, é gerente, é produção, é nota, é tudo. Mas é pesado, bicho. É. Tem hora que. Imagina, você vai ser. Vamos ver gravar o story, mano. Que bicho que deixa... mordeu. Quando eu me fecho dentro de casa, assim, eu fico calado dentro de casa. O que foi que aconteceu? Eu digo, sei não.
Nada não. Depois chorar agora aqui, vai reclamar, não vai dizer, o pai do céu tá bom aqui, mas tipo, daqui a pouco breve oraria pra é engraçado. Eu vou cantar só o trechinho, né? Ela tem um jeitinho, outras não tem. Quando se veste, parece um teste de coração. Quem for cardíaco, não aguenta não. Quem a fez, não errou. Meu coração se apaixonou. Me apaixonei, pô. O que fazer, pô? Não sei o que fazer, pô. Quando eu te beijei, eu me embriaguei no seu gosto ímpar. Agora só penso em te amar. Eu tô apaixonado pela minha empregada. Eu tô apaixonado pela minha empregada. Ave, eu já sei, vai dar problema. Eu vou ter que demitir você ou vou assumir você. O cara aparece. O cara. Como é que você diz? O cara se apaixonou pela empregada, pô. Aí essa música é sua, cara? É minha. Eu peguei uma versão do Brian. Não é do Brian, não, do Bruno Mars. Eu disse, rapaz, essa melodia, essa letra e melodia, ela tem um. Ela é bem sofisticada. Já pensou se eu coloco um brega nela? Um brega assim que eu tô dizendo que. Tipo assim, Amado Batista, a secretária, sabe? Eu disse, eu vou pensar em algo assim, algo mais de letra, mais simples, em cima de uma melodia bem sofisticada. Você vê que ela é bem técnica, né? Ele fala, tem uma parte que ele fala, tem uma parte que ele já usa uns falsetes. Aí ficou massa. O clipe lá já tá. Mas esses arranjos aí que faz tu mesmo, tu faz essa questão aí, desse andamento da música? É, não, assim, o que é que a gente pega? A gente extrai os acordes lá, pega o que tem de acorde lá, de melodia, e aí a gente transforma no ritmo do acorde. Então essa parte de produção já é nossa. É minha, junto com o produtor, a gente discute sobre isso. Cara, faz essa passagem, faz isso, tá entendendo? Tem umas que eu sou o palpiteiro, sabe? Aquele cara que tá participando ali, não gostei disso, gostei disso. Isso aqui vende, isso aqui não vende. Sabe? E aí a gente chega no resultado. O estúdio que tu faz é em Missão Velha mesmo? Rapaz, eu sou aquele cara que em carreira solo já gravei em 3 estúdios diferentes, uhum. Sabe? Tipo assim, vai por época. Um CD, um estúdio eu quero, na verdade, em 4. Esse estúdio eu quero um som mais ao vivo, como se fosse como se eu estivesse num show ao vivo. Então eu escolho estúdio X. Esse estúdio aqui eu quero algo mais, como é que eu posso dizer, mais maquiado, mais vinil. Aí eu escolho estúdio Y. Esse estúdio aqui eu quero que a voz apareça mais e a batida, porque cada estúdio, mesmo que a galera use os mesmos timbres, mesmo que seja a mesma voz cantando, os mesmos músicos, na finalização, masterização, vai ser diferente. Eu não sei por que é. Pode ser até, né? O mesmo equipamento. É o ouvido de cada produtor. Aí, tipo assim, eu acho massa essa diferença, sabe? E é bem interessante que a gente pode escolher. Aí, os meninos lá... Ei, cara, vai gravar esse ano comigo? Não, eles... Calma, meu filho. Deixa eu ver aqui como é que tá o mercado, como é que tá as timbragens. E a gente vai escolhendo. Vai dando certo. Cara, se tem uma coisa que é... O cara fica... Aquele negócio dentro do cara mesmo é... Um compositor, ele canta aquela música, tipo uma música dessa que tu cantou aí, bicho, é estouro. É pra você ver, né? Quando o Marcelo veio aqui, essa música que tal aqui do GD, o cara. Sabe cantar essa música que o GD não quis? Que não quis, não, desculpa, que ele quis, que ninguém quis? Peraí, deixa eu ver se eu sei. O cara disse, caralho, o cara compôs isso aí mesmo, bicho. Eu sei que ela começa assim, Agora.
Belém. Fico olhando o tempo, agora se passa. Né? É isso aí. Meu Deus do céu. É um monstro. Você acha que acabou, lembra? Aí. Aí como é? Se seus olhos pudessem ver e a minha mente solta você. Mas quando a noite eu chamo e chamo, daria minha vida pra te ver. Passa esse nome aí. E assim meus dias vão. É linda demais essa música. Conde, tu é fera, Conde. Mas aí, aí é uma música que ninguém quis, cara. Como é que pode? Tu é doido, musicão, velho. Essa aí é tampa, meu amigo. Aí eu me abri e falei assim, tem alguma coisa assim. É, Usina, né? Hits. É, Usina, um abraço aí pra Usina Hits, meu patrão forte, Conde Macedo, meu amigo. Toda é turma aí, né, primo? Que são toda seis, turma, né, que faz a Usina, né? Eu fiquei o cara humildade da bexiga, ele disse bem assim, quando cometer alguma coisa aí, sair no forno, ele disse, sempre tem, é o que a gente sabe fazer, né? E os, Conde é incrível, bicho. A gente quando vai fazer música, né? A gente. Ele leva logo lá pro rancho. Ele tem um rancho lá. Depois de Missão Velha, aí. Carlinhos. Olha esse começo aqui. Aí passa a letra, aí a gente começa a desenvolver a música. Aí eu coloco uma palavra, né? Eu coloco um trecho da música. Bicho, troca só essa palavra por essa. Aí quando troca, eles, pô, bicho, era essa mesmo. Aí o cara chega, bate na mesa. Aí a mesa sai toda. Troncha. A mão da gente. A mesa fica toda mole no dia da fazer a música lá. A gente fez uma que foi muito top. Que até Mala Sem Alça gravou, né? Retrato falado. Assim, ó. Seu delegado, estou ligando pra dizer: tô precisando de você. Ó, há pouco tempo fui roubado e abandonado. Farei um retrato falado. Essa mulher que me assaltou, usando suas falsas armas de amor, levou minha paz e só deixou solidão no meu coração. Seu delegado, qual a solução? Ela quem devia estar na prisão. Pelo contrário, quem está sou eu, preso em suas mãos. Eita, perto. Em uma busca na cidade, botei anúncios nos jornais, mas foi em vão minha procura. Sem ela eu sofro demais. Dei uma busca na cidade e faço tudo o que puder. Tá aí o retrato falando. Encontre logo essa mulher. Como é que sai da cabeça de vocês o negócio? Eu também fico pensando aqui que ele tá, do jeito que a forma que ele fala pra fazer uma música, não sei a não. Gente, a gente começou essa melodia, mandou uma vez, né? Mandou uma vez pra o empresário da banda aí. Rapaz, essa música é bala. Eu queria que vocês acrescentassem mais uma estrofe. Aí ele mandou a música de volta. Aí a gente criou essa segunda parte, né? Que é. Essa mulher que me assaltou, usando suas falsas armas de amor. Tá ligado? Tipo assim, que a gente foi trocando as. Isso aí foi criada depois, essa, pô, essa parte. Aí, meu irmão. Ficou aí a música demais. Cresceu, a música deu um up.
Muito, eu vou dizer, e na sua voz ela fica perfeita. Massa, é. Valeu, ele sabe, sabe fazer o mastigado aí, viu? Aí é bom, né? É. Aí, tipo assim, quando a gente se une, ele disse: ei, Caissara, bicho, vamos mandar a música. Tô com a interpretação aí, pronto. Aí fica show. Quando fica doidinho. Mas toma uma dozinha, viu? Não, toma só água ali. É, toma uma dozinha aí pra esquentar a garganta. Perguntar a minha empresária aí, minha empresária, pode? Pode tomar uma dozinha? Pode. Mas tá só água aí, hein? Deixa eu ver aqui. Toma uma dozinha aí. Eita, minha, saudade. Saudade. Só hoje, amanhã você. Saudade, viu, galera? Aqui depois de 5 meses, a primeira dose. Já bota aqui, rapaz, canta igual um ladrão. É que tá... igual um ladrão. É, Lucas. É. Ah, igual um ladrão é outro que o Mala gravou, né? Yeah. É. Tu também? Minha também. É um monstro, mano. Eu tipo assim, tive um período. Os caras me ensinaram. Na verdade, os caras ensinam indiretamente, né? A gente se aproxima das pessoas e. Aí, Sara, vamos usar nas palavras. Às vezes palavras que. Um compositor normal, um compositor comum, acha ridícula a palavra, né? Pelo ditado, a gente acha algo interessante. Porque um cara que eu acho gênio como compositor é o Thierry. O Thierry ele é um cara que ele explora o vocabulário mesmo. Ele mexe, ele vai buscar de um canto, traz para outro. Tá entendendo? As palavras que... Ele faz escolhas que talvez... Nem eu, até falando de mim, eu não escolheria em algumas palavras, mas tipo assim, quando ele faz a combinação das palavras, meu irmão. Isso na cabeça branca aí, meu irmão. Nunca vai nem mais. Top demais, pô. Top demais. Aí esse tipo de escolha na hora de compor que faz a diferença na música, tá entendendo? A escolha das palavras ali. Aí tipo assim, eu sempre sou feliz quando eu faço uma composição com um Conde. Tipo assim, a música só sai de lá quando tá lapidada mesmo, tem? O projeto tá bem feito, sabe? Mas só antes tu canta mais um aí, só uma dúvida. Em relação a quando diz que tu toca tudo, não, o cara é um músico, o cara toca tudo mesmo. Tu toca tudo bem, mas... Vamos lá. Violão é o básico. Violão é esses acordes aqui. Não sou um esses grandes, né? Esses grandes aí, um Djavan aí no violão. É o meu básico. Aqui, por quê? Eu escolhi isso porque por conta do meu tempo também para estudar o violão. Piano não, piano eu já estudei muito. Tu toca piano, velho. É. Eu vi teu piano no YouTube. Partitura, tudo, tipo. Piano clássico, serviu muito pra mim, tipo assim, pra questão também do lance da afinação, né? Da afinação, porque o piano, ele tem algo que dá clareza a gente ali, as notas estão tudo na frente da gente ali, sabe? Dá clareza, não só pela audição, mas pela visão, você tá vendo todas as notas ali na frente, aí ajuda um pouco na didática, sabe? Ajuda na produção, você vê que a maioria dos produtores musicais, a galera que começa em produção, eles são tecladistas. A maioria, 80%, é verdade, 80% dos... É isso mesmo, 80% dos produtores, eles mexem com teclado, tocam, e piano tá na classificação do teclado, né? Uhum. E aí, me ajudou muito. Tipo assim, hoje eu sou um pouco enferrujado tocando, mas tipo assim... Se fosse colocar um instrumento, um teclado aqui, Carlinhos, faz um som aí. Eu faria assim, e faria, não faria meia boca não, sabe? Eu faria bem mesmo, sabe? Assim, tipo, modesta parte falando. Aqui não, aqui é meia boca, no violão aqui é... Estudou, né? Olha, a próxima vez que eu vim aqui, eu prometo trazer um piano aqui pra gente fazer as músicas só piano. Bem, bem top mesmo, bem diferente. É igual aquele áudio do que viraliza assim, não for profissional, não entra não, menino. Tem aquele áudio. Rapaz, o pessoal do Instagram é...
Aqueles áudios, aqueles áudios são muito massa, velho. Muito massa. Os caras dão entrada num assunto, né? Com aquele áudio ali. No assunto, né, e mostra o cara fazendo, né? Eu só, você falou só assim agora. Aí só Não, pode falar. Eu acabei foi esquecendo. Viu? O Instagram é uma ferramenta muito, muito inteligente, né? É um aplicativo muito inteligente. Porque, tipo assim, antigamente o Instagram era foto e legenda. Você postou foto e legenda. Hoje não. Hoje o Instagram, você pode fazer uma transmissão ao vivo. Instagram tem as dublagens de Reels que causam entretenimento e engajamento às pessoas, né? Cara, stories, você falar de onde tá hoje, tá entendendo? Então, é de um produto que eu tô falando. Tipo assim, um cantor, eu acho que... Vamos lá, o Instagram tem bastante tempo, né? Uhum. Um cantor que começou lá atrás, ele pode trazer... Voltado, né? Pode trazer essas coisas, sabe? Tipo assim, aprimorar cada vez mais, assim, pra ele causar interesse nas pessoas. Ele continuar causando interesse nas pessoas. Isso é massa demais, porra. Tem um exemplo aí, bem. Eu lembrei o que eu ia falar. Tem um exemplo aí do Dan Ventura. Dan Ventura, que ele era. O bonde do maluco que estourou. Deu uma sumida e ele voltou aí um dia desse aí com Voltou uma Fênix, viu? Saiu das cinzas mesmo, né? O que eu ia falar é que em relação a tu, assim, que a gente vê muito, eu vi um podcast uma vez, o cara dizendo que existe tocador. É aquele cara que eles. A banda tá pegando ali no repertório, ele tá escutando ali pra pegar, pra tocar. Tem um caso aí, tu estudou, tu vai lá e toca, né? Não sei se você tá escutando. Isso mesmo, tipo assim, vamos lá. Por exemplo, teclado. Que é um instrumento que eu domino. Como eu disse a você, é um instrumento que eu domino. O piano e tal, o teclado é um instrumento que eu domino. Vamos lá. Tá tocando uma música aqui, certo? A música tá tocando. Eu já consigo entender os acordes dela, tá entendendo? Já consigo entender o campo harmônico dela. E a banda vai tocar daqui a pouco ela. Daqui. Não, assim que terminar ela, eu já consigo colocar parte A, parte B pelo ouvido, né? O lance do ouvido. Eu já sei o caminho. O que é que vai acontecer, tá? Tá entendendo? Nas partes da música. É massa isso, né? É massa. Agora, cantar já é diferente. Por exemplo, a melodia tá passando ali, mas você não decora uma página de um livro. Você não consegue porque uma música, né? Você tem duas estrofes e tem um refrão. Aí você já fica um pouco complicado você decorar de primeira, né? Você vai ter que... A música pra cantar, você já tem que ouvir algumas vezes pra você escrever e reproduzir. Porque é profissional. O cara vê muito que é sucesso às vezes. E pra mim, pro Gilberto, que são dois ligas aqui, né? Sabe, não entende nada de música. Não, ele entende mesmo alguma coisa, já tocou numa banda de lata. Tocou, Tom? Não. Brincadeira. Aí os caras veem no YouTube muito, pegando na hora. Som de teclado. O cara é um músico, ele tá escutando ali, pra ele ali é fácil, né? Pra ele ali é fácil. É muita gente que não tem conhecimento, diz, ai bicho, o cara é foda mesmo. Mas ali pra ele, que é como você disse, né? Você consegue. Isso mesmo, ele tá na zona de conforto dele, ele sabe o que é que ele tá fazendo. Mas tipo assim, aí eu digo a você, mas tem muito tempo que não consegue fazer aquilo. Pegar a música rápido. Tá tocando aqui e precisa ouvir, Ave Maria, precisa ouvir 10 mil vezes pra pegar a música, tá entendendo? Carlinhos, só uma curiosidade. Por exemplo, vocês fizeram uma música, vai pro show gravar. Tu sempre tá lendo ali aquela música ali ou já pegou ali a manha da música todinha e vai-se embora? Ou você tá lendo também? Tipo assim, no show, ao vivo. Pronto, quando é uma música nova, eu escrevo aqui. Puxa, ninguém não bloquinho sabe. De nota, tá entendendo? Uhum. Aí ali a colinha, qualquer dúvida. Acaba embola um pedacinho de uma letra aí. Eu vejo muito. O primeiro show fica meio bamba, sabe? Na segunda já. Bora! Já tá valendo. Ó, a primeira vez que eu cantei essa música que é. Deixa eu ver. Essa aqui, ó. É melhor eu parar por aqui. Daqui a pouco é caminho sem volta. Cê sabe prender uma boca sem usar algema, sem usar gaiola. Tô aqui inteiro pra você e você comigo só metade. Tem hora de ir embora, mas só volta, só Deus sabe. Eu não me encaixo bem na sua vida.
Faz bem que eu queria. É que seu perfil de querer uma noite mais nada não combina com minha vida calma. Você fica comigo um dia, o resto é balada, balada, balada. Você gosta de ser enganada e na vida eu faltei nessa aula. Desculpa não ser esse cara de querer uma noite mais nada não combina com minha vida calma. Você fica comigo um dia, o resto é balada, balada, balada. Você gosta de ser enganada e na vida eu faltei nessa aula. Desculpa não ser esse cara. Cara, meu irmão, a primeira vez que eu fui cantar essa música foi uma embolada da boba. Um angu de caroço. Lendo, mesmo lendo, deu errado, sabe? Acabou pra cantar uma música dessa aí. Pediu um menino pra... Pula pra próxima. Sabe? Entrosamento com o menino aí. Pula pra próxima que aí tá feio demais. Como é que faz, como é que faz pra... Porque tem uns caras falam no microfone aqui, mas só fala pra banda, né? Como é que faz? Tem algum botão? Como é que tipo, funciona? Tem uns microfones que ele tem duas chaves. Aí você... Um você fala... Pro público? Pro público. E o outro... Você só faz pra banda. Agora é ruim o cara esquecer, né? Ou xingar alguém. Aí lá é dois. Lá deixa um separado, sabe? Eu sou meio abestado. Dá errado, né, amor? Falar besteira. Eita. O que acontece com um ladrão? É tua também? É minha. Essa música é assim, ó. Ela foi embora e levou tudo, igual a um ladrão que carrega seus pertences sem pensar no que pode acontecer. Mas o que levou não foi dinheiro, não foi joia, foi mais algo de valor. O meu coração ela roubou. Não sei a essa hora pra quem recorrer. Ligar para a polícia não vai resolver. Se eu der queixa eles vão me criticar, dizendo que não podem te fazer voltar. Prefiro ser assaltado por um ladrão. Pode levar tudo, não faço questão. Só quero que você consiga entender que nada é mais difícil que não ter você. Aí. Pode levar tudo o que quiser, me deixe sem nada, eu não me importo. Mas não leve o meu coração, porque ele vai parar de bater. Ele vai parar de bater. É massa, né? Pelo amor de Deus. Tipo assim, fez um... Como é que se diz? Fez uma troca, né? Tá contando uma história de um ladrão. Só que quem roubou foi o coração. Ela roubou o coração, sabe? Aquela troca de romance. Falando nisso, eu falei com o Contos. Rapaz, venha lá pra nós tomar um. Senão, se eu tiver em Missão Velha, eu desço pra ir pra nós tomar um. Quando ele tivesse aqui, ele quer trazer... Esqueci o nome da pessoa, mas... Disse que vinha pra tomar. Nego um. Rico, hein? Trazer Nego Rico aí. Massa, Nego Rico de nós lá. Nós, é. Lucão Oliveira, né? Rapaz, tu já colocou no repertório do homem todo. Daqui a pouco vai tocar Arno 17. Eita, Goto. Tem alguma assim, um internacional? Quiser mandar um alô, fica à vontade aí, viu, irmão? Tô olhando aqui no Instagram pra ver se a galera tá acompanhando aqui. Pode ficar à vontade. Porque você tá em casa aqui. Mas, eita, lote de doido, viu? Ei, mas não vamos parar não, a conversa tá boa. Não, vamos embora, vamos chegar. O que foi aí da Lila? Fala aí, olha aí, da Lila. Nossa, agarrei foi no sono aqui. Tá dormindo aí, escutando uma voz dessa. É, eu tô desatu. Vamos ir até com o lado. Tem algum internacional que você gosta de tocar, um internacional aí? Tem gente que tem um problema, tem gente que gosta de dormir escutando a voz. É, gosto. Se essa daí pegou, foi no sul. O negócio é porque, assim,
Eu sempre estudei inglês, mas não. Mas é aquela que você começou. Mas é aquela que você começou, ficou massa, viu? Minha... Começou aí, foi. Como foi o nome daquela lá? Como é? Brumazo, ele fez a versão. É. Vou dizer um negócio a você, eu vou passar vergonha, viu, com esse inglês aqui meu. Esse inglês fajuto. Vamos lá, galera. Um embromation, viu? Aqui não é inglês, não. Não mostra os professores de inglês, não, senão eu passo vergonha. If I should stay, I would only be in your way, but I'm home. I thank you every step of the way, and I will always love you. Ooh, will always love you. Deu tudo errado aqui, viu? No foguete aí mesmo, você se saiu muito bem, mas foi massa. Bora, ei, Leonardo, meu professor Leonardo. Acaba bom. Tomara que ele não seja professor de não, inglês. O cara tá mandando, tá dando aqui maior valor aqui, rapaz, tá top aí, viu? Obrigado, meu irmão. Dalila tá pedindo aqui uma música, Carlinhos, Caissara e... Deixa eu ver qual foi a música que ela pediu aqui, meu irmão. Ver se a gente. Fim relacionamento. Fim relacionamento, não é isso? Isso. Se quiser puxar alguma também de limão com mel, alguma coisa assim também dessa área aí pra dar rochar. Na hora. Ó, tem uma música. Fazer que tem outro vácuo aqui. Essa música aqui é uma música muito top também, que. No acervo de hits. Pode faltar, né? Qual o nome? Só pra mim. Lua. A lua com certeza está de prova. As noites em claro que vivi sem você. O vento traz teu cheiro toda hora. Se fica difícil te esquecer. A lua com certeza está de prova. As noites em claro que vivi sem você. O vento traz seu cheiro toda hora. Se fica difícil te esquecer. Se a lua soubesse falar, queria que ela fizesse um favor pra mim, te encontrar e te contar o quanto eu sofri quando te perdi. Lua, oh lua, diz pra ela que estou aqui chorando, esperando ela voltar. Diz pra ela que estou aqui chorando, esperando ela voltar pra mim. Show de bola, velho. Demais. Ele entrou na live aí, viu? Conde, agradecer a presença aí, meu patrão forte, Conde Macedo. Conde Macedo tá aí? Tá na live. Um abraço, aí. Meu velho. Toda a turma aí que tá nos assistindo, isso. Nos acompanhando aí. Dalila tá pegada aí, gordinho. O que ela tá pedindo mais aí, meu irmão? Manda um alô para Malhadinha. Nossa, ela já colocou isso aí já. Um alô para Malhadinha, dizer a ela, é Dalila, é? É. Dizer a ela que dia 29 a gente vai estar lá, viu? Malhadinha. É o que ela tá dizendo aqui. Ela já colocou aqui logo no início da live, antes da gente começar aqui. Nossa, que pena que não vou poder curtir meu ídolo, Carlinhos Caissara, dia 29 na Malhadinha. É. Manda um alô pra Malhadinha, ele já mandou, né? Tem como ser ela. Tem como ser pura? Tem, meu filho. Deixa eu pegar aqui o copo. Na hora. Sem a Coca-Cola. Bota esse aqui aí, gordinho.
E aí eu liguei a conta do Macedo, quando ele tiver por aí, que ele vem pra cá pra nós escutar a resenha dele, que é bom demais. Bacana. Gazeiras Podcast, galera. É nóis. Galera aqui do Instagram aqui me marcou. Tá curtindo, viu? Aí tá certo. A galera tá vindo. Não, a galera tá vendo aí. Tá. Meu amigo, conta. Se der por aqui, Missão Velha, vem pra cá, viu? Aqui, ó. Vou repostar daqui a pouco. Essa arma do 17 aí, pessoal. Arma do 17. Arma 17. É. Vamos tomar uma bica aí. É José Laurivan, oh, parabéns, grande cantor Carlinhos. Todo amor que eu te dei, meu Deus do céu, peraí, você não deu valor. Mesmo assim ainda te amo. Foram tantas loucuras, momentos de paixão. Coração a gente não pode mandar. E eu vivendo assim, pouco a pouco sem sentir nenhum prazer. Tenho esperanças que um dia ainda volto pra você. E esqueço tudo, te faço um carinho. Minha vida e meu mundo é você. Tantas loucuras também aceitei, mas prometa nunca vai me esquecer. Lembra dessa música? Não sei, lembra dessa música? Tu é essa música? Não, é. Acaba lembra, né, de algumas... É. Isso é de quem? É de vocês também? É, não, é Carta de Baralho. Carta de Baralho, né? Essa banda lançou essa música, bicho, eu não sei... Não e sei no caso é uma banda, é o nome da banda, isso Carta mesmo, de Baralho? É. Isso mesmo, aí não deram continuidade no eu trabalho, achava que era velho, eu achei... Eu também achava. Pareceu. Não parece, né? Na vibe, né, de Limão. Aí, Carta de Baralho. Top demais. De quem? É, eu pensava que era o nome da banda. Era? Né? Falar em Limão com Mel, eu sou fã demais. Você falando em estúdio, né? Nós aqui já vendemos muita coisa pra estúdio, foi piso, né? Inclusive eu vendi muita coisa pro estúdio de Batista Lima, lá em Salgueiro, ele montou, sim, um estúdio. Inclusive fez uns stories uma vez. Assim, é o quê? De estúdio, assim? Gravação de CD, essas coisas, sim, o massa, estúdio dele, cara. Dele lá em Salgueiro, é dele mesmo. Top, viu? Tanto... Essa aqui, ó. Tanto que eu te amei. Fala pra mim que o nosso amor não foi em vão. Quem errou não sei. Quem jogou fora os nossos sonhos, a nossa relação. Eu só sei que minha vida não tem mais valor. Sem você é solidão. Já pensei, eu já me decidi, que não tem jeito essa paixão. Então me diz por que você não vê que esse coração sofre, diz que não, não, não vá, não, não vá, não. Me diz por que não vê que esse coração sofre, diz que não, não, não vá, não vá, não vá embora, não, não vá, não vá, não vá embora, não, não vá embora, não.
tá aqui. O homem canta demais, viu? Maravilha. É um estilo de voz diferenciado. Né? Demais. Combina demais com a música romântica, amigo. Não tem pra onde correr, não. Sei não. É bom demais. José assim, Laurivan aqui. Receber, né? Esse carinho, né, Carlos? Isso mesmo, esse reconhecimento. Porque, tipo assim, é que nem eu disse, ó. A música ela é um pouco egoísta, certo? Tipo assim, ou você se dedica 100% para você ser bom, ou você vai ser algo aleatório, você vai ser aquele cara aleatório, tá entendendo? Você não vai ter aquele resultado. E outra, no final de tudo, ninguém sabe ainda se você vai ter sucesso na música, tá entendendo? Aí é algo que, assim, eu digo egoísta, a música é egoísta, porque ela exige muito do cara. Você tem que todo dia manter isso, né? Manter esse lance, assim, do mercado, da agenda, da sua voz, das composições. Você já tem. Você tocando seu CD aqui, você já pensando no próximo, se é seu acerto. Aquela certa apreensão, você acha certo no próximo, tá entendendo? Eu perguntei pro Paco, quando Marcelo, tu tá com alguma coisa engatilhada aí também, aí tá sempre produzindo, né? Sempre compondo, sempre. Inclusive já tem outro CD no estúdio, tá tocando esse, que é recente, mas já tem outro CD no estúdio, e eu já lancei aí uns 4 que não deram certo, pra você ver, ó. O sucesso também é uma série de fracassos que vem durante a sua trajetória, tá entendendo? Mas tipo assim, ó, vamos entender uma coisa. O sucesso só acontece se acontecer esses fracassos. Você tem que entender, quando você entende que o fracasso faz parte do sucesso, aí, meu irmão, Aí você vai longe, porque tantas e tantas músicas que eu já fiz não deram certo, tantos e tantos CDs que eu já gravei não deram certo. É verdade. Tem que persistir, mas, né, Carlinhos? Mas quando aparece uma música, bicho, quando chega uma música igual essa Amor, igual essa música Fica, igual a música que o pessoal tá pedindo, bicho, se a galera pede, é um sucesso. É sucesso. Porque você não cantou, nem tô, assim... Não cantei nem todas, né? Porque se fosse cantar aqui, era música com força, sabe? Aí eu, tipo assim, eu também gosto de atingir quem não me conhece, sabe? Tipo assim, eu gosto de balancear as coisas. Por isso que meu show, assim, eu não toco 100% meu repertório, porque eu só vou, se eu tocar 100% meu repertório, eu só vou agradar quem já te conhece. Já te conhece, quem já me conhece. Seu público, né? Eu quero atingir quem não me conhece, porque, tipo assim, vai pro lado de quem já me conhece. E o cara vai pesquisar, bicho, quem é esse cara? Quem é esse intérprete que tá interpretando essa música? Vou olhar aqui o trabalho dele. Aí o cara vai no YouTube. Ganhou mais um inscrito, sabe? Ganhou um inscrito, justamente. Eu só aqui, sou fã aqui, muita gente aqui. José Laurivan. Canta a música da mulher, pelo amor de Deus, que é mulher. Oh. Qual é, hein? Não vai cantar. Ei, amor, tu tá acompanhando aí? Fim de relacionamento. Carlos, sobrevive um pouquinho mais pra frente, que tô vendo ali que tá meio. Pronto, eu tô é foto, só a boa, viu? Nessa. Tá dando tá resultado aí, viu? Tá um monstro, viu? Você é um menino grande, É assim. Sentado em um canto reservado está aquele cara. Já é a sétima cerveja que ele está tomando sem parar. O que será que aconteceu? Falei, ele nem respondeu. É a sofrência, né? As lágrimas começam a descer e ele me contar. Fim de relacionamento é assim. Combinação perfeita. Sou eu no bar e um garçom. Goles de cerveja. Fim de relacionamento é assim.
combinação perfeita. Sou eu no bar e o garçom, goles de cerveja. Minto quando eu digo que eu não preciso dela pra ser feliz, mas ela sabe que todo mundo canta ela, que estou aqui em um bar querendo sua volta. Começou a chover, não posso ir embora. Ô garçom, por favor, não feche a conta, que eu vou louca esse bar a noite inteira e você vai me ajudar. E você vai me ajudar. Não, fim de relacionamento. Essa é sua também? É. Participação do meu parceiro Leno, ex-cantor de Desejo de Menina. Cara top. O Leno tá grande, por onde hoje, meu irmão? Grande cantor. Ele mora em Petrolina, né? Tá com um projeto aí com a Mirella, ex-cantora também da Desejo de Menina. Estão fazendo o baú da Desejo. Acho que eu vi por aí. Um projeto excelente, né? Tá ganhando bastante mercado, né? A galera, eu estive aqui pela região. Lembrando, né? Estive aqui pela região, traga esse pra cá pra gente bater um papo. Com certeza. Um pouco da história dele, que história eu acredito. Ele tá viajando bastante, o Leno. Parabéns, Mago Velho. Canta demais. Tu é um grande cantor e uma grande pessoa, viu? Um cara, gente boa demais, viu? Inclusive tem umas fotos lá em Petrolina, né? É aquela região. Vocês passando aí umas imagens, tinha até umas tinha, fotos. Tinha. É. Ei, Carlinhos, aquela região ali de Petrolina, o pessoal consome muito romantismo, né? Romantismo, o arrocha. O arrocha, também. Né? O arrocha rola muito ali, né? É, rola isso muito mesmo. Ali é o Vale do São Francisco, tipo assim. E é uma região, cara, que. É muito rica. É muito rica. Assim. O lance da agricultura, tá? Uva e tal. Fruticultura, né? É muito rica mesmo, assim, a região. Pode estar rolando aí, né? Nossa, é top demais. É uma região que a gente tem um reconhecimento muito legal lá. Tipo assim, for pra fazer uma agenda, assim, a agenda anual do Carlinhos Caiçara, como eu falei, 80% eu tô na região lá. Na Bahia, né? É, e. Alagoas, Bahia, também. Pernambuco. Não, Alagoas a gente tá abrindo o mercado agora. Tô agora com um parceiro de lá, Thiago Produções. O cara tá levantando minha bandeira lá, tá trazendo aí, trazendo muitas novidades. Eu me abri demais contando aqui a história dele. Sim. Aí disse que Neto Barros tava. Ele era candeariste, né? Muito forte pro pessoal de São Paulo, né? Aí tava lá vendendo crediário numa casa e rolando uma música dele. Aí ele disse: essa música é minha. Homem, eu não deixo de mentira. Eita, Zena, pô. O pessoal do crediário, quando vai vender lá, aí tá tocando meu CD, né? Em algumas casas. Eu sou amigo desse cara. Ele anda lá na rua de pé, lá na minha cidade, anda numa bizinha. Eu vou pra academia sempre na bis, né? Na bis da mulher. Porque Ave Maria, é enjoado demais dirigir. Não quebra a mola. Não chega a dirigir, não. Nós chamamos de bis por aqui. Pega a bisinha sem capacete ali, o cabo vai. Ele não pode nem dizer, né? vai. E a galera só buzinando pro povo. E aí a galera conta lá e ninguém acredita. Pronto, gente. Ó, o que eles falaram é verdade. Só não falaram de uma coisa, viu? Tem uns aí que dizem, não sei o que, ele bota é boneco lá, conversa essa, bota boneco. Não, bota não. Bota não, tu é doido. Os caras inventam, os caras fazem realmente. Inventa sim. É. Conde, e nessa época. Desculpa, Conde, rapaz, quando tá aqui na cola, aqui na mente do nosso, que o homem é gente fina demais, a gente tem que agradecer realmente mesmo as oportunidades. Carlinhos. Através dele, né? É, corretamente. Há dois Carlinhos aqui com ele, né? Carlinho Babson e o homem aí. Dois caras que tem história aí, bagagem aí pra contar. E hoje, você tá com estrutura, tem ônibus, tem tudo pra estar viajando? Como é que tá aí?
tipo assim, o que foi que eu fiz? Eu tô viajando reduzido, certo? Eu tô viajando reduzido, até por conta do de algumas datas que a gente que eu fechei, né? Que eu fechei já antes da pandemia. Já fechei com valor reduzido, que não é proporcional ao custo da estrada, tá entendendo? Digamos. Tudo tá mais caro hoje, né, meu? Combustível hoje. O diesel, o S10 tá R$7, tá entendendo? É até bom comentar sobre isso. Tá entendendo? A estrada hoje ela tá cara. Pra se manter na estrada tá cara. Então, um ônibus que faz 3 km, 1 litro, com 3 km, é muito pesado. Tá entendendo? Pra um cara que vendeu muitas datas já no final da pandemia, entendeu? Então eu tenho que cumprir essas datas do final da pandemia para remanejar um novo valor, tá entendendo? Remanejar um novo preço, pronto. Meu preço agora é esse aqui, que é o preço proporcional à estrada hoje, para que eu coloque o ônibus na estrada. E a minha equipe, como tá reduzida, eu tô andando na Hilux com a galera, pego, por exemplo, pessoal de produção, pego na estrada, na cidade mesmo, eu chamo alguém para auxiliar na produção e dá certo, assim, vem dando certo nesse formato. Contrato uma luz de lá, contrato essa pandemia. Fogos de lá, entendeu? Então é algo remanejável, a gente tem que trabalhar. Terceirizado, é tão terceirizando, né? É uma coisa que tipo assim, eu tenho uma equipe certa reduzida. E uma equipe que eu remanejo. Mas tu tá com bateria tudo, né? Banda completa tudo, não? Não, né? Tem um sample, teclado, baixo, guitarra. Ah, entendi. Tá entendendo? Mas essa pandemia veio pra ensinar também, o cabo cortar custo, né? Veio pra ensinar que as coisas não são... Justamente. Tipo assim, veio pra ensinar que a gente não trabalha só na validade, não. A gente... É verdade. A gente não trabalha só naquele lance assim da beleza, não, sabe? A beleza, porque a beleza é um ônibus plotado, é uma luz maravilhosa, é pipoco de fogo. Som. Tá entendendo? Som. Tá entendendo? Aí, e o contratante não bater na matemática. O contratante, o artista não vendo o lado do contratante. O contratante tem que passar o restante da garantia e não bateu pela bilheteria, tá entendendo? Então a gente tem que ser muito maleável no mercado. Você tem que tocar e tem que voltar. Você tem que levar esse conceito. Você é artista, se você quer se manter no mercado. Outra parte que você tem que se manter no mercado é você fazer a negociação com o cara. E se não der a festa, você vai ter que remanejar o preço com ele lá. Tá entendendo? Porque senão você só volta essa vez. Se você pisar o pé, diz que não sobe no palco porque tá faltando R$1.000, porque tá faltando micharia, aí nego, véio, as portas se fecham, você só vai uma vez. Lá na frente. É o que tá acontecendo com os cabinhos aí, que eu não vou nem dizer, né? Não pode nem dizer. Já aconteceu, Carlos, algum caso assim? Deu bater o pé assim? Não, eu tô falando... Não, entenda, deixa eu terminar minha pergunta. De, por exemplo, chegar numa determinada festa com um contratante e faltar alguma porcentagem e você diz, não, fique tranquilo, o show vai acontecer. Já aconteceu. Disse, rapaz, relaxa, bora. Pelo que eu vi aí, muito é normal, né? Acontece, né? Rapaz, é tipo assim, não acontece sempre, mas acontece, tá entendendo? Não acontece sempre, graças a Deus, como eu disse, é um plantio bem feito. Quem planta colhe, né? É um plantio bem feito. Eu faço com que não aconteça isso. Uhum. É o quê? É um suporte. Um vídeo que eu faço faz a credibilidade do público ir. Do evento do cara, né? Também, né? Do evento do cara. O suporte do evento ao cara é dado pela gente, entendeu? Uhum. Eu me preocupo muito com isso. Porque, tipo assim, é meu cliente lá. Ele é meu cliente. É verdade. Então eu tenho que tratar ele como... E você, e você é a mercadoria pra ele, né? Isso mesmo. Então, tem que ter isso aí. Bicho, enquanto o cara não entender isso, enquanto o cara ficar escondido dentro dos camarim e botando uma equipe bruta pra brigar, mas os caras... As coisas só acontecem uma vez. Eu não sei. Eu acho que você tem... Tem esse sentimento que você está falando hoje, que você está de frente com tudo, né? Isso mesmo. Né? Você está um cara à frente de tudo, eu tô, né? Eu estou entendendo tudo. Tipo assim, se um funcionário meu tratar
tratar alguém com indiferença, errado, eu boto ele pra fora. Eu boto ele pra fora, porque, tipo assim, não é isso que eu venho construindo nesse longo da estrada. Meu irmão, você perder um fã, você perder um pedaço, assim, da sua história. Você perder um cliente, um contratante, é perder um pedaço da sua história. Então, tem que manter. Agora, tipo assim, se o cabo for safado, pelo amor de Deus, e se a fã for querer o cabo só pra outras coisas também, vai pra lá também, entendeu? Tem que ser, como é que se diz? Meu filho até disse, pai, vai pro podcast, não fala besteira, fala só o certo. Aí eu tô tentando seguir aqui. Meu nome dele? Kennedy. Abraço, Kennedy. Ele tem 13 anos. Aí, 13 anos é um rapazinho já, né? Aí, pai, não vai falar besteira nos podcasts, vai direitinho, não vai dizer nada que vai te comprometer, não. Oi, pai, não. Tô falando, né, amor? É sossego, porque realmente o pessoal pega pega frase, tira de contexto, corta, né? De que age com má fé aqui, acho que não acontece isso. Não, sem sombra de dúvida. Aí, tipo assim, eu tô dizendo assim, nessa questão, tipo assim, você perder um fã mesmo, um fã verdadeiro, é você tirar um pedaço da sua história. Você perder um parceiro, um cara que acredita no seu trabalho, acredita que você vai entregar aquilo que ele tá... Isso, entregar aquilo, uma festa top, isso, tá entendendo? Uma festa massa. É, você perder isso, perder esse parceiro que pode amanhã te dar muitos frutos, tá entendendo? Então você tá perdendo também um pouco da sua história. É porque assim, de repente você faz uma festa numa determinada cidade e tem aquela região que vai outras pessoas e vê, e outros contratantes, né? A dinâmica sua com o show, com o público... Ei, cara, terminou aqui o show, mas toquei mais 5 músicas, toquei mais meia hora, algo desse tipo, sabe, Carlinhos? Isso mesmo. E vamos lá. E aí, tipo assim, mas acontece. A gente não pode também confundir um parceiro com um aventureiro. Um cara que, vou fazer a festa, deu bem, se não der, eu deixo de lado. Um cara que não oferece um suporte zero pra gente, entendeu? Tipo assim, não deixa a gente num aconchego bom para que a gente possa recarregar as baterias, né, meu? Recarregar as baterias, isso mesmo, descansar para mais tarde ter um show, dar um suporte na questão de um som compatível com o projeto, entendeu? Com uma alimentação que às vezes o cabo tira de tempo, quer colocar outras coisas, entendeu? Então, esse tipo de situação, o básico, se o cara oferecer o básico para mim, já é o suficiente. Que são essas coisas, as regras da estrada, as regras de contratante e artista, entendeu? Se o cara der uma de safado, safado nessa parte, de sem vergonha nessa parte, e, tipo assim, a festa da boa, o cara viu que é a festa da boa e o cara vem com choradeira também, é outra parte que mexe com o ego da gente. Pô, bicho, a gente vem de longe. Pô, e não Carlos, ser... Eu imagino que sua festa, na questão do bar, deve vender muito, né? Porque a negada toma uma curtindo e tudo, né? Mario, porque assim, quando você... Da sofrência aí, não é? É pesado, não é verdade? O Bagera, viu? Porque é o seguinte, você numa banda dançante, você tá ali dançando, tá curtindo, não vamos se dizer que não é aquele... Você não toma uma dose e ela parece que ela serve pra um bocado de música. Aí não, aí o pau quebra quando ele entra aí, viu? Isso é verdade. É verdade, pô. É tipo assim, é aquela reação que nem você faz, né? O cara começa a dar início a uma música, pô, bicho, ele cantou essa música e toma-lhe outra, tá? Acaba com o cara. Seu romântico é foda. Fica sofrido. E é bom. O cara escolher esses momentos assim é show demais. Hugão, o que é que Dalila tá pedindo mais aí? Tá pedindo mais música não, aí? Não, só disse que já tá bom, já ela. Beleza, Dalila, valeu. Você cantou muito satisfeito que você cantou. Mas tem a Gilvânia aí, viu? Atenda a Gilvânia aí. Ela acho que ela até foi apagar aí a conversa dela aí, Gilvânia. Acho que tá lá em cima. Ela pediu uma música aí. Não sei se ele já cantou a música que ela pediu. Mas puxa mais um aí que você tenha vontade de cantar aí. Ou de alguma outra banda aí, de alguma outra. Eu vou fazer o seguinte. Vou cantar a saideira. A música é, eu tô me. Eu acho que tá bom, né? Tá bom, né? Tá com duas horas já, tá? Eu vou dar segurando.
Eu gosto de esperar você dizer, meu, tá bom. Mas aqui não tem isso, não. Vai nem calinho. Eu vim na intenção de uma hora, sabe? Da gente fazer uma hora, mas tipo assim, o papo tá tão bom. Conversa flui. E fica legal. E é bom estar com pessoas de uma áurea boa, né? Justamente. A conversa flui, a gente coloca, a gente faz de conta que é amigos de muito tempo. É verdade. Bater o papo em dia, é porque na verdade é que a gente fez tipo um deckzinho, assando uma carninha, tomando uma, pra gente ficar bem mais à vontade, né? Verdade. É. Então, eu vou fazer um encerramento aqui com essa música. Essa música é outra canção do Carlinhos Caissara que eu tenho um grande carinho. E eu quero agradecer a galera que tá curtindo a gente, né, nesse momento. Agradecer a vocês do Engazeiras Podcast. Esse projeto vai longe, viu? Vocês tiveram cuidado em todas as partes aqui, em tudo mesmo, de verdade. E pode ter certeza, pode contar comigo. Obrigado. Viu? Se tiver ao meu alcance, vocês já sabem, pode me procurar, viu? Tem meu WhatsApp já. Pode falar, meu irmão. E tiver um artista na região que a gente tem um conhecimento, vamos trazer pra cá. Se Deus quiser. Fazer essa, tamo junto. Essa lenhada. Viu? Tamo junto. E quando quiser lançar uma música, né, Hugão? É, um clipe. Quiser mandar também pros nossos stories, quiser vir aqui pro programa com o Conde, com algum amigo seu, pra gente bater um papo, fazer uma resenha, tomar uma, fica à vontade, viu? Na hora. As portas tá abertas. Encerrar e amanhã tem mais Engazeira Podcast. Vou deixar todos uma boa noite e amanhã tá mais ordem. É, a gente encerrar com o homem aí, a Rocha. Será que daqui a mil anos vou reencontrar o amor da minha vida? Encontrar você. Será que daqui a mil anos vou reencarnar e me apaixonar outra vez? Quero ir à casa dos seus pais pra te dizer que estou de novo apaixonado. Lembrar que há mil anos atrás eu me senti assim, envergonhado. Eu quero ter a sensação que tu vai ser de novo minha conquista. Eu quero falar pra mim mesmo, quando levar um não, digo não desista. Não, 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 não. É sério que você vai mesmo me deixar? Será que eu só vou te ver daqui a mil anos? É sério que você vai mesmo me esperar? É sério, eu tinha tantos planos feitos pra nós dois. Agora só quando você nascer de novo, me diz a outra vez que você vai me ver. Eu espero por você. Por você, você. Tchau, tchau, gente. Até o próximo. Não faz isso, por favor.